Bom, boa noite, bem-vindos todos aqui. É, a gente vai começando e aquecendo até é, as outras pessoas chegarem. Eu vou só fazer é, uma pequena apresentação, é, explicando um pouco é, o que nos reúne hoje e, e qual vai ser o ritmo, o andamento é, desse encontro, né? Eu não poderia deixar de iniciar a minha fala agradecendo a família do Leon Ferrari, que depositou uma confiança absoluta no meu trabalho na minha pesquisa, que é uma pesquisa que tem quase três anos. e eu conheci Leon Ferrari, mas eu acho que é muito diferente quando a gente consegue trabalhar com esse nível de confiança. Queria também deixar duas palavras aqui eh, em nome do Man. Não estou vendo eh, o curador do Man, mas agradecer ao Man por acolher esse debate. É, lembrar que da importância dessa casa, na verdade, é, para o itinerário do artista do Leon Ferrari, que veio morar aqui com a família dele em 1976, quando ele saiu da Argentina depois da, do golpe eh, durante a ditadura militar argentina. Eh, nessa casa, León fez uma retrospectiva em maio de 1980. Né? Quer dizer, a gente está aqui comemorando uma obra agora, mas eh, nessa exposição o Leon já tinha mostrado aqui 100 desenhos, entre desenhos, litografias, xerox, toda essa parte experimental, e 60 esculturas de aço e de ferro. Não? Também queria lembrar que, aqui no MAM, o Leon mostrou pela primeira vez eh, o trabalho com animais... E eh, a gaiola com eh, os pombos defecando em cima de uma reprodução do Juízo Final de Michelangelo. Então, eu acho que essa casa é muito bem escolhida. Eh, claro, eu sei que tem a feira aqui do lado, mas eu fico muito grata do Man, depois de episódios durante o último panorama episódios. Eh, Obscuros, envolvendo censura, a gente tem aqui então o Leon eh, como assunto para o nosso debate. Eh, essa conferência é também uma realização da Galeria Nara Rosler, com o apoio, de fato, da Feira SP Arte e da revista Arte Brasileira, Brasileiros. Ah? E do consulado argentino, desculpa por. É, que está aqui é, e que é responsável pela vinda aqui da diretora do Museu de Arte Moderna de Buenos Aires. Queria lembrar que só até domingo é, vai uma exposição é, em que vocês podem ver é, uma parte que não está na exposição da Nara Rosler, que está eh, dentro da exposição com curadoria do Cauê Alves, Esculturas para Ouvir, e que reúne grupos, eh, um grupo de instrumentos musicais inventados pelo artista e que ressalta um caráter muito importante, que é o caráter lúdico e participativo, e que me parece... Que é um momento importante do Leon aqui em São Paulo. Enfim, trabalhar né, sobre Leon é alguma coisa que nos enche, não só de alegria, mas de coragem. Eu acho que existem momentos em que a gente está trabalhando que parece que falta o chão e falta a coragem. E Leon é, é essa pessoa, esse tema, esse assunto que sempre nos dá uh, esse essa essa energia para enfrentar o que vem pela frente, não? Eu vou uh, deixar essa minha apresentação para um segundo momento, porque eu gostaria uh, antes da gente iniciar o debate propriamente que que, que diz respeito uh, à seleção de obras que se encontra na Galeria da NARA, aqui em São Paulo, e esse outro recorte que eu estou levando para Nova Iorque no final do mês, eu gostaria de chamar Ana Ferrari aqui para nos dar justamente algumas palavras sobre um imenso trabalho de pesquisa que a Fundação Augusto e Leão Ferrari estão realizando em Buenos Aires, entendendo que esse é um marco para a gente entender que o que nos une hoje aqui não é só o passado, mas será pensar uh, além né, desse tempo, e desse legado do Leão. Então, Ana, por gentileza, a palavra é com você agora. Olá, boa noite. Bom, eu queria falar em nome da Fundação Fundação Augusto Leão Ferrari, mas também como neta do Leão Ferrari, eu queria falar em nome da família, agradecer a todos os envolvidos nesse movimento, enorme, super importante para a gente. É, é, a galeria, é, a galeria Nara Huzler, o Mubi, a, Bras, a brasileiros que ajudou muito também nessa parte da organização do seminário, o consulado argentino e e a questão que para a gente é importante porque a família do Leão, a nossa família veio para cá nos anos 70 e parte da além dele ter trabalhado aqui de 76 até 85, mais é, principalmente, mas de, depois até 92, parte da família ficou no Brasil. Então é, o Brasil é, é a segunda a segunda casa do Leão. É, tem muita obra do Leão no Brasil, tem uma produção enorme muitos museus a maioria dos museus acho que os principais museus brasileiros têm obra dele que ele que ele doou vendeu é, nos anos 80 principalmente o man incluído e então para gente para mim pessoalmente é é um momento muito importante de, de retomar um trabalho dele aqui é, e de de poder mesmo sentir a relação do Brasil, o Brasil com o Leão e o Leão no Brasil, né? Porque a gente aí a gente começa a fazer as, as conexões com o Brasil e vão vão aparecendo coisas, pessoas, histórias, obras, né? Um monte de obras vão aparecendo também e, e então é super super importante. É, a Fundação foi, ela existe desde 2008, faz dez anos agora, por um desejo Importante do Leon de, de difundir também a obra do pai dele, o Augusto Ferrari, por isso o, o nome é Fundação Augusto e Leon Ferrari. O Augusto era arquiteto e pintor italiano, e então o Leon gostar, gostava de, da ideia de poder difundir a obra do, do pai. Fez um livro importante do pai, queria mesmo fazer essa, esse movimento né? É, e também a partir do, do conhecimento que as pessoas tinham dele. a é, é, Ajudar né, a conhecer a obra do Augusto. Então, é, enquanto o Leão estava tava presente, a gente já começou o trabalho. Na verdade, eu trabalho mesmo há uh, três ou quatro anos mas ativamente com a Julieta Samorano, que é minha prima, que está aqui, e a Paloma, a irmã dela. E, e a ideia é, além de uma parte importante de. De institucional assim de catalogação, preservação, é, cuidado da obra física do leão né de, de, de ter as coisas em condições, fazer o a catalogação e tal é manter a obra viva né e todas as, as, as questões que envolvem a obra né, que tem claro todo esse lado estético é, lindo né que todo mundo conhece mas também principalmente, é, os valores né, de das defesa, da defesa dos direitos humanos e, e toda a luta que ele teve em toda a sua obra política de é, denúncia de, da tortura da ditadura da do, do discurso é, é, violento né, da da igreja católica e de de todos os discursos violentos né? então a obra mais emblemática, mais famosa do Leão é um Cristo crucificado num bombardeiro do Vietnã americano. E acho que essa obra sintetiza, né? Porque além dela ser um objeto lindo, né, que todo mundo quer ver e ter e tal, é, ela simboliza essa essa mistura, né, do da, da, do poder, da política e, e, e da do discurso religioso. Então, na fundação o que a gente faz, vem fazendo, mas agora muito mais ativamente é difundir isso, né? Todas essas, todas essas questões através de, de convênios que a gente faz com museus, né? Então, por exemplo, o Museu de Arte Moderna de Buenos Aires, a gente fez um convênio é, três anos atrás ou quatro, teve uma doação importante, eles fizeram uma amostra enorme, é, muito, muito séria, assim, muito longa e grande, da obra do León, e ficamos conectados com projetos. Então, eles estão cuidando, por exemplo, do catálogo Razonet, de todos os papéis do León, que é um projeto longo, né, de longo prazo. E Além disso, eles participaram de refazer facsimilares de publicações do León, e agora a gente está preparando o tager, o tager, o último ateliê, o último estúdio que o leão trabalhou, também nos últimos dez anos, é, ainda guarda boa parte das obras dele e a gente restaurou a casa e organizou a casa para abrir para o público em visitas guiadas e, e fazer mesmo um lugar um centro onde você possa visitar o leão em Buenos Aires sempre que você que você vá para lá e isso a gente achou importante fazer com uma, uma instituição pública de arte então por isso com uma também por essa parceria que a gente tem né então, a ideia é a gente manter, né? manter não só a obra nos museus, lógico, e nas coleções, enfim, em todos, todos os lugares a obra mesmo, mas manter a atividade em cima da obra. Então, a, a pesquisa, a publicação, a, as atividades decorrentes da obra, tipo dos instrumentos musicais, de fazer atividades musicais em volta do, do instrumento e entender esses... Essas esculturas sonoras, né, que ele chamava, que é uma edição X de infinito, que ele fez nos anos 80, depois ele fez três ou quatro de cada, mas que em São Paulo não tinha. Tem uma, que é o Berimbal, que está na pinacoteca, mas não pode encostar, porque é obra. Então, não serve. Né? Quer dizer, tudo bem, é lindo, você vai, você vê, mas você não pode pegar. Então, a ideia de refazer isso e de, de mover. É, de possibilitar. Então, a, é, outro sábado a gente fez uma apresentação com, com uma, um, um bloco que é o Iluobademin, que são todas as mulheres negras tocando samba, né, tocando. E foi super emocionante, porque elas mesmo elas são percussionistas e foram e, e interagiram com a obra como o Leão interagiu nos anos 80 no Sesc, Pompeia. E, e já me ligaram dizendo ah, vamos fazer mais coisa podemos usar as obras em outros lugares e eu acho que é por aí mesmo o movimento né? de, de também ter ele forte institucionalmente mas também é, distribuir né? tanto que é, boa parte das obras do Leão são edições como nós outros não sabíamos que é uma edição que é para imprimir e, e pendurar ou nunca mais que foi distribuído em fascículos no jornal as heliografias que ele mandava por, por post, né, por correio, os instrumentos, enfim, tem muitas muitas frentes de, de distribuição assim, que ele acreditava nisso, né? Muitas cópias de desenhos, vocês podem até ver lá tem de infinito ele escreve na na heliografia, porque a ideia não é, tudo bem, tem a obra, o objeto, mas também tem para todo mundo ter, né? Então acho que é isso, assim é um prazer enorme desse é, movimento para mim, para nós e obrigada. Obrigada Ana. Uh, vou fazer um, uma pequena introdução que é uma introdução que serve um pouco para entender eh, o critério de seleção das obras que estão a, agora na galeria da Nara Rosler, aqui em São Paulo, para quem ainda não viu. Né? Eh, o título da exposição é um título diferente do título que a gente está trazendo aqui para essa conferência. Eh, ele é um título inspirado num trabalho do leão que na verdade não é exatamente por um mundo sem inferno mas era por um milênio sem inferno né? como é que eu trabalhei digamos assim como é que de onde eu comecei a pensar essa exposição né? essa exposição teve é, alguns desdobramentos porque ela quase foi uma exposição menor se ela tivesse acontecido talvez três anos atrás mas à medida que o tempo passava me parecia urgente justamente reintroduzir o leão na sua totalidade. O que, é que eu quero dizer com isso? Assim, pensando a recepção crítica mais recente, digamos, do leão e lembrando que em 2009, as caligrafias do Leon receberam, no Moma de Nova York, uma exposição que colocou junto com o Leon as monotipias da Mira Schendel e que deu, portanto, uma ênfase muito grande na questão da linguagem, na invenção da linguagem. Em 2014, o público de São Paulo, quem talvez se lembre ainda, a 31ª Bienal de São Paulo não trouxe propriamente, digamos, o León, mas trouxe o coletivo argentino, etc., que revisitou uma colagem importantíssima do León, Palavras Arenas, Conversas de Deus com Homens e de Alguns Homens com Alguns Homens e Deus, né? que é um trabalho de 1967 e que Portanto, deu uma ênfase eh, no caráter anticlerical do, do Leão. Então, eh, entre essa exposição com curadoria do Luiz Pérez Oramas, eh, com a Mira Schendel, e esse momento, que é uma exposição que não chegou a vir propriamente para São Paulo, veio para o Brasil, mas veio para a Fundação Iberê Camargo, passou. Pelo Museu Nacional Centro de Arte Reina Sofia, onde eu vi, eh, me parecia que a gente poderia justamente repensar esses anos 60 e essa, esse momento, digamos, mais ativista, como se ele tivesse se tornado ativista, que eu acho que minha hipótese é de que estava tudo germinando na mesma pessoa desde o começo. Né? Então, eh, a exposição. Eh, traz um arco histórico é uma exposição extremamente corajosa para uma galeria de arte é uma exposição institucional com trabalhos da fundação mesmo e cobre um período de quase cinco décadas de 1962 a 2009 incluindo então esse período que o artista passou aqui e dedicou eu acho, não sei, a gente pode discutir isso com as outras pessoas depois, mas que me parece que em São Paulo esse processo investigativo e experimental foi onde a coisa de fato explodiu em termos de suportes, em termos de mídia, etc. Não. Então, na exposição que vocês podem ver, se não viram ainda, no, aqui na galeria, eh, me interessa discutir o que eu chamo de Alfa e Ômega do Leon Ferrari, princípio e o fim né, eh, do Leão. Então, o, o, o que, que é, o, qual o sentido de verdade para o Leão? Né? Alfa e Ômega, que são a primeira e a última letra do alfabeto. Uh, grego correspondem no hebraico uh, uh, também nas primeiras e últimas letras do alfabeto que quer dizer emet, emet é verdade. Então me uh, me parecia importante reunir por agora nesse momento uh, esse nome que por vezes esteve conectado, digamos, a uma espécie uh, Sei lá há um caldo de polêmicas né? é, a gente vai falar disso também mais tarde aqui é, mas que não a gente percebe o quanto reduzir digamos assim não sei se é uma redução mas é, colocar a obra do leão uma obra de seis décadas é, quando a gente olha justamente nessa fundação a quantidade de obras deixadas é, parece que colocar o leão na chave do ativismo nessa isso a Ana deixou muito claro quer dizer dentro de todas essas lutas políticas é, é um artista que escreveu também que deixou uma massa de escritos isso é muito raro a gente encontrar hoje é, artistas com essa verve escrita e que alimentou essas polêmicas e que rebateu as críticas através da imprensa, né? lutas contra o antissemitismo na igreja, contra as discriminações contra eh, homossexuais e, sobretudo, eu não poderia deixar de falar também a importância eh, do feminismo. Eu acho que a gente está agora com umas bandeiras dos anos 70, 60, 70 voltando, mas é muito eu acho pensando nas futuras gerações que estão olhando a obra do leão é muito é muito como é que eu vou dizer é muito é um traz um calor né entender como é que esse artista estudando a Bíblia como ele estudou é, coloca a figura da Eva nesse lugar de destaque entendendo a Eva como esse ser Humano que conseguiu, de fato, enfrentar a palavra de Deus né, e também é, seguir o seu desejo. Então, o tema do amor, o tema a, do eros e a importância da, da, do caráter, da sensualidade, da fisicalidade, da ludicidade que aparece nos, documentos, nos instrumentos, tudo isso é é uma dimensão de extrema importância para a gente entender que não é um artista apenas conceitual, mas que é um artista que reivindica uma energia vital. Né? No meu recorte de Nova York, é uma sala menor, eu estou trazendo uma obra emblemática. Não fiz um PowerPoint, peço desculpas, mas não deu tempo. É uma obra que chama La Venus Tocada. É... É uma imagem de um, é uma obra de 1964, em que você vê a Vênus, essa escultura que é super difundida, conhecida, sem braços, né mas completamente despida e sendo apalpada por várias mãos, né, 11 mãos. Né. E aí eu levanto a hipótese de talvez essa décima primeira mão, que é a única mão que não tem um par, ser justamente a mão do artista que apalpa a Vênus. E ela aparece de costas, a gente costuma ver a Vênus de frente, e também acho que tem um caráter andrógeno importante nesse twist, nessa inversão que ele faz com a figura da Vênus. Então, junto com essa figura da Vênus, eu estou trazendo alguns brailes de duas décadas, das décadas de 86, 86 88, mais ou menos, depois... 96, 98, mas, sobretudo, para tentar desconstruir a noção e a ideia de fases ou de séries. Claro que dá para fazer essas séries, mas me interessava e foi um pouco o, o desafio que eu me coloquei de costurar todos esses tempos e de, de entender que esse caráter obsessivo do Leon. Ele atravessa todos os momentos, mesmo quando ele está escrevendo, ele está ao mesmo tempo trazendo essas referências dele da Bíblia e trazendo a relação dele com, enfim, com diversas autoridades com as quais ele dialogou uh, o tempo todo. Né? Uh, também queria lembrar, não sei se ficou muito tarde, mas quando a gente abriu a exposição era logo depois da Páscoa, e, e eu me surpreendi, eu comentei isso com as meninas da galeria e com a Ana: de que, bom, eu, leio, eu abro o jornal e o Papa Francisco celebra justamente a missa da, da Semana Santa e afirma, então, que não existe um inferno que a noção de inferno desse lugar no centro da Terra não existe, não existe esse lugar em que as almas dos pecadores irão para toda a eternidade. E isso me surpreendeu porque justamente eu estava organizando toda a exposição em torno de uma carta que ele envia para o João Paulo II, não é o mesmo Papa, mas justamente pedindo a anulação do juízo final e que acaba chegando pela boca de um outro papa e de um papa com o qual também ele teve um episódio forte em Buenos Aires que chegou a fechar a exposição dele lá mas eu acho que essa noção de inferno bom evidentemente essa fala do Vaticano foi desmentida depois eu poderia trazer assim uma Sei lá, um provérbio meio besta dizendo que não há fumaça sem fogo lembrando que só a fumaça que nos vai nos dizer quando temos um papa mas eu acho que de fato a igreja ou o castigo ou os tormentos isso eu estou trabalhando não só metaforicamente mas eu gostaria de trazer o leão para a gente pensar que essa noção de inferno ou por exemplo essa imagem que a Ana nos trouxe aqui do, do Vietnã, ela anda é, com a gente. Quer dizer, depois é Guantánamo, depois é Alepo, depois é uma província do Congo, já já é o Rio de Janeiro. Então, eu acho que é uma obra que nos interpela, justamente porque a gente está pensando é, nessas é, enfim, nessas pregações o tempo todo. Então, é... Eu termino um pouco aqui, antes de chamar a nossa primeira palestrante, dizendo que eu me surpreendi durante a pesquisa, e isso deu o título da fala que nos reúne hoje, que é de ter descoberto o quanto as imagens são importantes para o leão. Né? eu lidava um pouco com León, com o bom humor dele e com a vontade dele provocar sempre seus interlocutores, como se ele fosse um econoclasta. E de fato, quando você, quando eu comecei, eu acho que a pegar mesmo nos escritos dele e na maneira como ele fundamenta cada, cada cena da Bíblia que nós estamos aqui Admirando, e que, na verdade, são cenas de guerra, torturas e martírios, que é toda a história da civilização ocidental, ele me leva, digamos, a rever, e eu acho que essa é uma tarefa, talvez, para estudiosos de iconografia católica, cristã, entender e olhar para o Giotto, olhar para o Botticelli, ou para o Doré, ou, enfim para o Michelangelo, junto com essas releituras mesmo que ele propõe, ou seja, entendendo que há uma sobreposição de entre a fala do artista e essa iconografia que vem, portanto, de um lugar de culto que não é mais um lugar de culto e que agora tem esse valor de exposição. Então eu acho que a gente vai ter mais tempo depois para debater esse artista visual que escreve tanto, essas escritas profanas, sagradas, políticas, poéticas, eróticas, uma dimensão. Eu vim para cá com a Vitória e a gente pensando assim, a gente voltando para o Leão, a quantidade de pistas e de veredas que esse artista abre justamente para a gente entender algo que a gente pode afirmar de boca cheia assim que é, é assim eu sei que a palavra é antiga mas esse assim, é um artista de vanguarda naquilo que a gente entende na essência da definição do que é vanguarda não é só pela polêmica mas é pelos escritos extremamente engajados que ele deixa para gente e também, obviamente, pela maneira como esse homem que até os seus 93 anos eh, de idade, deixa, na minha opinião, um legado mais importante, talvez do que estudar a história da arte, é entender que nosso compromisso, é honrar a ética desse artista, um, um artista que colocou essa ética, que colocou os direitos humanos acima de qualquer outro valor, e fazendo portanto desse afeto um, uma linha eh, de conduta ou sei lá, enfim, uma uma, uma partitura né, que paute a vida dele. Então eu acho que a gente está dando uma volta importante, a gente está entendendo esse fracasso de um projeto racionalista que esse artista nos traz aqui, tanto nas guerras que a gente vê através das colagens, quanto através desse vocabulário secreto, um vocabulário que também trai um pouco o babelismo, né? essa confusão anárquica de diferentes idiomas, etc. Mas que, para o Leon, não seria uma confusão negativa, mas seria uma confusão positiva, justamente porque é na diversidade e é na dissonância que é, iremos nos entender e respeitar uns aos outros. Bom, isso é um pouco é, um depoimento é, pessoal. É, e emocionado em relação a essa a esse mergulho que eu fiz nesses últimos tempos nessa obra e queria então aproveitar agora eh, agradecer aos queridos palestrantes que todos aceitaram e fizeram assim encontraram na sua agenda um momento para poder vir são todos Uh, estão viajando, estão assumindo compromissos um pouco aqui, um pouco lá, mas eu estou muito feliz com a composição da mesa que nós vamos ter daqui a pouco. Então a primeira que eu gostaria de chamar é a Regina Silveira, por ter sido tão importante interlocutora como artista, tendo vivido uh, esse, essa década, um pouco mais dessa década com León entendendo que com o depoimento da Regina pode vir a gente talvez resgate alguma eh, parte dessa polêmica eh, eu acho que o Leão mesmo vivendo aqui nesse meio cultural paulistano ele conseguiu responder ao Jacob Clintovitz quando ele expôs aqui ele tem uma carta escrita ao Júlio Plaza ao Fajardo e ao Dudu Maia Rosa também então eu acho que é importante ter conosco um testemunho vivo de uma figura que veio morar entre nós, veio para São Paulo e que deixou portanto um depoimento muito forte. Eu como você já está aqui, eu acho que não vou nem apresentar a Gina Silveira que todo mundo conhece. noite. Eu quero agradecer essa oportunidade de estar aqui, a Lisete Lanhado, a galeria da Nora Hesler. E, e eu quero dizer que aceitei com muita, muito carinho e, e quero que o meu depoimento seja um relato um relato do convívio pessoal e profissional com o Leon. Durante os anos que ele esteve no Brasil. Eu conheci o Leão Ferrari em meados de 78, quando ele já estava em São Paulo. Então, quase dois anos, um ano e meio depois da sua chegada. Eu preciso contar um pouco de mim neste momento para se entender como foi esse encontro. Eu já convivia com artistas argentinos, mas não conhecia o Leão. Eu conhecia o grupo. Jorge Glusberg e no contexto das relações geradas nas redes de comunicação de artistas e práticas de mail art das que eu já participava desde o início dos anos 70 quando eu vivia em Porto Rico. Havia feito exposições também no Caic em 74 e participado de coletivas internacionais com obras em papel que o Glusberg levava embaixo do braço pelo mundo como bagagem pessoal. E conhecia pessoalmente alguns artistas que havia encontrado pelo mundo. Da cena argentina eu conhecia em termos muito simplificados, mas o suficiente para perceber oposições entre o de tela, experimental, histórico, com projeção internacional, ligado a artistas e tendências fortes no mundo da arte dos anos 60, como era o cinetismo, como era a arte programada. E. E, e as suas dizer que aquilo operava em, em confronto ou em junto com as práticas mais direi é uma palavra que está em desuso, mas mais subversivas de artistas mais jovens, eu não sei dizer com jovens, que operavam na frequência de um arte de derivação em fluxos. E minhas poucas idas a Buenos Aires naqueles anos não conheci o León. Aqueles eram anos muito duros da ditadura militar. Aqui e ali havia marcas na cidade e na vida, e também, que também dificultavam a, a circulação da arte, enfim, afetavam qualquer um, mesmo aqueles que estavam de passagem, como eu. Mas com certeza, antes disso, eu já havia visto do Leão uma só montagem mais emblemática histórica do Cristo amarrado no avião de combate, um, uma talvez tivesse circulado em alguma publicação desses anos, uma publicação alternativa sobre o tema, então, quente da guerra do Vietnã. Só mais tarde eu pude entender o seu contexto particular, o do confronto da retirada dessa obra do Titella, é, numa exposição, e o seu efeito, o decidido encaminhamento de León e de outros artistas envolvidos no Tucumã Arde, para uma arte mais engajada, com conteúdos políticos claros, que quiseram dirigir a um público mais amplo, menos elitizado. Não vou entrar nessa história. Quero me restringir aos anos de convívio profissional com León. Essa história é longa e com certeza pode ser comentada aqui e contada aqui de outra maneira. Então, eu vou falar agora do León no Aster. O Leão foi procurar um centro eh, chamado Aster, que nos últimos anos 78 eh, eu havia fundado junto com o Zanini, Walter Zanini, com o Júlio Plaza e com o Donato Ferrari. Eh, pouco tempo depois de inaugurado e posto a funcionar, em, no segundo semestre de 78, eu encontrei o Leão Ferrari apoiado numa coluna esperando para falar comigo. Nesse primeiro né, momento, o estava deixando a direção do Museu de Arte Contemporânea, um museu que esteve a seu cargo desde sua fundação, em 63, iniciando a organização do livro História da Arte Brasileira, que ele fez com o Instituto Moreira Salles. Ele fazia esse livro ali no, nesse centro. O Donato era, então, diretor da Faculdade de Artes Plásticas da FAAP. Todos ensinávamos na FAAP e na ECA USP. E o centro que se instalava na casa de Zé Cardoso de Almeida, que ficara vaga depois da separação do Donato e da artista Miriam Caverini. O Leão me procurou no Aster para saber se podia aprender a imprimir litografias com matizes fotográficas, usados pelo FICET, uma prática que eu havia introduzido nas minhas aulas de litografia na FAAP e na USP. Eu aceitei, encantada e muito curiosa, aquele artista-aluno extraordinário quem, a partir daquele momento, virou um amigo e também frequentador muito assíduo do Aster e logo envolvido em diversos tipos de colaboração. Preciso, então, explicar um pouco do que foi o Aster. Nós é, não só ganhávamos muito pouco dando aulas, o que nos convenceu a iniciar atividades sobre a tutela de quem é, organizou administrativamente... O centro, a Dolores e Lu, e que logo nos deixou porque nós éramos certamente bichos de outra pelagem, na verdade, bastante difíceis. E a verdade é que estávamos fartos do ensino careta e comercial da FAAP e da pasmaceira da ECA USP. Queríamos um ensino vivo que incluísse eh, multidisciplinaridade, ambiente de convívio para trabalho, projetos e troca de ideias. No astro, os ateliês estariam funcionando continuamente e a oferta de cursos curtos foi sempre em diversas áreas. Foi um lugar de portas abertas, impensável hoje em dia. Essa é a fachada que nós fizemos do Aster. Havia alunos da ECA, havia uns poucos da USP, mas muitos mais de outras procedências e idades. Reuniu poetas, videomakers, gravadores, pintores, escultores, filósofos, como Flusser, por exemplo, historiadores, arte-educadores, enfim, uma constelação Raras, muito rara e, às vezes, muito polarizada, mas sempre foi muito interessante. Aí estão umas ofertas de, de curso que se ofereceu na época que o Leon apareceu lá. O Leon, certamente, imprimiu suas escrituras comigo. Mas um dia, eu vou mostrar mais uns cartazes do Astro para explicar melhor. Um, esses eram os, as, os cartazes que se espalhavam pela cidade, explicando. Explicando os cursos que, que eram oferecidos curtos semestralmente para esses grupos de alunos. Ah, os cartazes eram desse tipo, tal, essa obra aqui do Manrey. Ah, então, queríamos ter essa, esse papel diferenciado. O Aster foi realmente é, denso, importante, durou três anos. Uh, e trazia poetas como Décio, uh, historiadores como Fábio Magalhães uh, e também abrigava às vezes cursos de ex-alunos, de ou de alunos recentes. Era uma era uma mistura muito comum uh, para nós e desejada naquele momento dos anos uh, 70. Os alunos eram monitores e podiam usar os ateliês noite e dia, ou seja, estava aberto. Um espaço uh, diferenciado de ensino. Uh, mais um cartaz do Aster. Aqui é o Júlio dando aulas no Aster. Aqui eu vejo a Sônia Fontanese, e eu acho que é o Zerbini, na, numa das aulas, em que ele dava uma aula sobre linguagem visual. Aqui estou eu num ateliê de litografia que o Leão frequentava, no fundo no, no fundo da casa onde havia essas prensas e adaptadas a, a pedras litográficas, mas também se usava, um, usava um, offset material fotográfico também num prelo. Então, uh, o Aster uh, começou também a fazer exposições. Na primeira exposição, uh, dessa, eu agora não estou vendo aqui, mas acho que já está o leão, não? Já estão Leão Ferrari, são exposições num espaço da, da Faria Lima, em que nós convidávamos artistas jovens, artistas, os jovens alunos também e, e artistas amigos. Então o que o que havia era um convívio de gerações que era muito do agrado do Leão. Leão era completamente o herói desses artistas jovens. Ele ele se, ele se relacionava muito bem com as gerações, outras gerações. Agora é um, um, uma coisa muito especial que eu preciso contar do Leon, é, que ele trouxe um dia, é, ele trouxe um dia para o Aster uma, uma, uma fotocópia. Fotocópias eram coisas muito novas nos anos 70 mas ele trouxe uma fotocópia muito especial, ele imprimiu uma fotocópia em papel fabriano, no papel de qualidade, e, e fez uma, uma espécie de gravura de alta qualidade gráfica que nos impressionou muito a todos. E, e aquele era um meio muito recente, e, e a descoberta dele foi uma grande novidade, que logo gerou uma atividade intensa de planejar uma exposição com artistas e amigos do Aster. O Júlio imediatamente cunhou a palavra xerox, que era a mistura de gravura com xerox, que o Leão adotou. Mas certamente eu, o Leão aqui está provavelmente as obras é, que estão hoje existe como matriz de desenho, mas que ele que ele usou para reproduzir em, em fotocópia, muitas vezes com tiragens infinitas, né? Porque era isso que provocava, né? E, e aqui está a obra que, que causou uma polêmica. Essa é a obra do Júlio. O Júlio fez esse retrato do Lênin com esse cavanhaque replicado por um pubis, e, e o, os dois se estranharam um pouco, o León e o Júlio, brigaram em espanhol, por posturas políticas completamente diferentes, mas depois eles voltaram às boas. Então, Mas essa obra do Júlio estava na exposição Gerox. Gerox foi uma mostra bem sucedida e com apoio institucional. Aqui, naquela época, a gente recebia certificados, aí está da Pinacoteca, com a colaboração de Leon Ferrari, pelo Fábio Magalhães, da, em que dizia que obras eu havia exposto nessa, nessa exposição de Gerox. Está lá o que ela foi itinerante. Ela itinerou por outras cidades, foi para Caxias do Sul, foi para Franca, foi para... Foi para o Espaço N.O., de Porto Alegre, que era o Espaço da Vera Chaves Barcelos, um espaço alternativo. E, e essa era um, uma exposição organizada com a colaboração do Leão Ferrari, na Pinacoteca. Os, os, havia instituições que apoiavam e estavam junto com os artistas nessa atitude. Era uma era a Pinacoteca e a outra era o Museu de Arte Contemporânea. Então... Uh, Aqui está o cartaz do Gerox no, no em Porto Alegre, vendo que tem o Lizarra, o Marcelo Dritchell, o Genilson Soares que está aqui na plateia, a Gerste, o Júlio, o Ferrari. Então todos eh, participávamos dessas exposições. Ah, quando foi para Franca, quem cuidou das exposições foi o Genilson Júnior. O Genilson Júnior era frequentador do do ateliê, ele e ele e outros artistas jovens usavam a fotocópia não como um processo de reprodução, como fazíamos os demais, mas como produção de imagens do seu próprio corpo, de objetos, e que tinha aquela captura instantânea da, da, da máquina que imprimia aquilo instantaneamente sobre o papel. Isso era... Totalmente revolucionário naquele momento, enquanto meios de agregar a uh, linguagem. Né? Então, o Leon era esse, essa figura uh, completamente uh, uh, presente no ambiente do Aster, onde ele fazia e trazia o seu trabalho e acompanhava as diversas histórias que é, eram feitas. O nosso ambiente, é, nesse momento, esse ambiente era da democratização dos meios de, pro, de produção e reprodução de imagens, incluindo vídeos. Nós tínhamos o Roberto Sandoval alugando uma das salas do Aster. E as trocas eram diversas. Um tipo de obra de arte que a gente queria sem aura, assim, dentro do diário do Walter Benjamin, e trabalhos não eram feitos para vender, e, de fato não estava à venda. Era um era um, o seu trânsito era assim muito autogestivo, os artistas éramos organizadores, distribuíamos, organizávamos exposições, obras, publicações, revistas em diversos circuitos, no Brasil e no exterior também. Havia pouquíssimas galerias de arte e não havia mercado de arte organizado como como hoje. Mas nós achávamos isto muito bom. Então, as poéticas compatíveis com essas posições eram predominantemente as de apropriação e montagem, nas quais leon sempre se situou muito confortavelmente. Olhando para trás, eu penso que, mesmo que León, ao longo de seu percurso, sempre tivesse ancorado sua produção em vertentes mais poéticas e abertas à interpretação, como são as escrituras e códigos e essas mesmas esculturas que ele faz essas malhas eh, gráficas, né, e os objetos musicais também, em outras e as outras, inequivo em outras inequivocamente políticas como as suas colagens, montagens, assemblagens fortemente semantizadas, que associam religião e poder, fazendo com que as duas convivessem, eu acho que elas se alimentassem mesmo mutuamente nesses primeiros anos no Brasil, Leão bem pode ter penso eu temporariamente deslocado sua ênfase no significado que ele contava como uma missão para ele para substituir por uma atitude política é, implicada na experimentação e na produção de imagens nascidas nos novos meios gráficos com trânsito potencialmente subversivo. Eu entendo que Lão possa nesses anos em que, em que ele é, trabalhou aqui, e que pode ser classificado até como especulação formal. Aracy Amaral acho que fala em especulação formal, mas eu acho que nunca foi formal. Eu acho que sempre foi é, poético no nível de escritura e, e, e foi sempre muito político. Não não tanto às vezes pelo tipo de representação ou tipo de atitude, mas pela pela operação, pela própria operação de distribuição, de, de subverter os, os meios como eles, os meios tradicionais como eles eram usados e distribuídos. Né? O Aster fechou em 1981, por dificuldades legais com o zoneamento da área, que era no primeiro trecho da Cardoso de Almeida, depois da doutora Arnaldo, e que era decididamente residencial, mas também porque fomos totalmente incompetentes com a parte incompetência administrativa na parte da gerir aquela escola, né? Mas mesmo sem esse ponto de encontro, eh, nossas atividades continuaram eh, sendo muito feitas em conjunto, eh, com no meio, porque por uma questão de afinidades, né? Então eu trouxe aqui ah, como ah, os reflexos da exposição de, de de Xerox. E trouxe aqui já umas heliografias do leão que começaram a ser feitas nessa época. Nós fazíamos bastante próximos essas litografias. essas heliografias. Ele fazia essas plantas usando elementos de letra 7. Acho que ninguém mais. As gerações aqui não sabem o que é a letra 7. Mas gera... letra 7 eram letras adesivas, signos adesivos que ele colava e desenhava também, pacientemente, para fazer essas, essas plantas labirínticas em, mate... em suporte transparente e numa técnica que totalmente efêmera, que já era usada pelos arquitetos sempre para fazer suas plantas, que eram cópias heliográficas. Tinha um papel emulsionado, que se revelava por, quimicamente por, por soluções de vapores de amoníaco, ela cheirava muito mal, e... E era, é completamente efêmero. As litografias as morrem. O fundo vai ficando é, paulatinamente escuro e a imagem vai ficando paulatinamente desbotada. Para mim, é sempre um mistério como ela ainda existe em exposições, em museus, galerias e coleções. Mas depois eu vou contar com que estado estão as minhas cópias heliográficas do Leão Ferrari, e, e propositalmente então é um mistério porque era a ênfase era justamente na efemeridade da, da obra mas eram obras que poeticamente remetiam muito eu penso ao imaginário assim de de de, de Cortázar de Borges sabe daqueles labirintos uh, confusos eram então dessa urbanização uh, assim muito muito congestionada né em então leon continuava uh, um, também dentro dessa dessa linha mas eu queria dizer que isso tinha reflexos bem grandes no no jornalismo cultural feito nesse momento por personalidades como o como o Frederico Moraes né que aqui ele fala da fala nessa crítica ele fala bastante da, bem da, da da democratização da imagem da do, e fala da, da heliografia, e fala da heliografia para dizer que ele mesmo foi o primeiro e não como Fábio Magalhães dizia que ele tinha sido o primeiro a trazer uma exposição de heliografia para o Brasil, mas sim ele, Frederico, que tinha trazido embaixo do braço uma exposição do caíque, que os artistas trabalhavam bastante em heliografia também. Então, e ali ele menciona o prêmio que que, que o que o León ganhou na Bienal de Cali, na Colômbia nesse nesse ano, né? Então aqui é, uma, é um suporte positivo. Ele ele relaciona com a sua própria atividade poética de fazer audiovisuais, o Frederico de Moraes. E tem essa crítica aqui da Sheila, que a Sheila não, não apreciou muito a e mas ela destaca o trabalho de alguns artistas, do Leão especialmente. Mas é, é importante ver é, que, que, nesse período, tem jornalismo cultural. Não importa se é contra ou a favor, mas eles estão expressando-se e, e com, e com um lastro de conhecimento e falando sobre as suas, as, aquelas exposições. Aqui havia uma exposição ah, de, de 28 heliografias, eu imagino, não, não me lembro que artistas eram, mas, com certeza, algumas são, só usaram como meio de reprodução, sem que pudessem entender que que estava implicado naquele uso? Né? Então, a Sheila uh, vai em cima disso, mas ela destaca alguns artistas como a Carmela, como, como o león também dizendo considerando o leão um filósofo, ela está lá naquele texto lá. Uh, eu, eu tenho um arquivo muito grande no meu estúdio e nos dos anos, é, anos 70 também. Então, nesse arquivo, eu guardo muitas críticas de jornal daquela época de exposições que eu participei, de vídeo. E é notável ver a diferença ah, de, com, com, os, com, com os jornais de hoje, onde, não, onde só temos notícias e, e nada mais. Então, as pessoas se, se posicionavam realmente. Quando houve exposições de vídeo arte por exemplo, que com colaboração de artistas da América Latina e da Europa, nossa, eu guardo até hoje um, uma, uma notícia, o, o crítica de jornal da Leonora Amarante, que eu mostro com, como exemplo de um jornalismo que conta e que se posiciona e que ensina. Então, é, sabe, não, não temos mais. Então, estou mostrando aqui como era. Aqui, de novo, eu acho que essa Sheila, de novo... né? E aqui estamos os artistas daquele momento ah, nos posicionávamos contra as regras de mercado, o que é a arte marginal, então tem um aspecto assim didático. Para falar daqui a pouco na, na crítica do Jacó Klintovitz e do que aconteceu, eu tenho que falar que naquele momento os artistas formamos uma cooperativa. Essa cooperativa existiu também por poucos anos aqui em São Paulo e nos posicionamos... Ah, Bastante politicamente para fazer a gestão de nossos próprios trabalhos. O Leão esteve muito conectado também com a cooperativa. Nessa, nessa cooperativa é que apoiou e foi, respondeu ao Jacob Klintovitz, quando o Jacob fez essa crítica à exposição do Leão Ferrari aqui no Museu de Arte Moderna. O Jacob se posiciona uh, dizendo que a exposição era era estava cheia de fórmulas que ela era uh, havia um tédio muito grande né, nos desenhos uh, enfim ele falou ele salvou as fotocópias salvou o Xerox, lá na última parte da, da crítica dele bom então uh, este chamou o Leon de preciosista então nesse momento foi que os artistas Saiu em defesa do Leão Ferrari com armas na mão contra o Jacó. Não sei se o Jacó está aqui, me desculpe, mas eu tenho que mostrar isso aqui a história. Então, na crítica que vocês poderão ler, aqui é um documento que eu consegui com o Marcury, ele diz que não Leão trabalha com fórmulas, ele ficou acho que o leão botou extensivamente as suas esculturas, extensivamente seus desenhos. Então o Jacó o que critica no fundo é que ele achou a exposição formalista, sabe? O que esse, esse um pouco ele ficou cobrando conteúdos aqui do do, do leão e que justamente do leão, né? Então aí tem uma uma resposta enorme da cooperativa dos artistas que eu penso que o texto é bastante do Júlio, uh, com um, endosso do Fajardo, do Dude e da e da Leila, do Dmy Rosa e da Leila Ferraz, que era a esposa do, do Boi, nesse, nesse momento. Porque o texto é bastante semiótico. O Júlio, nesse momento, estava assim ingressando naquele universo da semiótica, mas ele começa ali desqualificando imediatamente o o, o jacóklyn ah, dizendo que o, ah, vocês podem ler aí né, que, que não tem qualquer qualificação para poder ah, e que vai estar dentro do discurso de poder da mídia enfim o júlio vai em cima do, da da crítica de arte e do jornalismo ah, que é opinático daquela época né? é, é longa são Cinco páginas de, de crítica, era é fortíssima. Eu não preciso ler detalhes, mas ele diz que os escritos são escritos sem reflexão, em cima dos joelhos, e por aí vai. né ah, Mas não só isso, no final da, da crítica, no jornal, eles anexaram o Hino ao Crítico do Mayakovsky, de 1915, traduzido pelo Augusto de Campos e o. E o e o Boris Schneiderman. Então, olha lá do, da paixão de um cocheiro, de uma lavadeira, nasce esse rebento raquítico que é o crítico, uma coisa assim ou oh, forte, não, para dizer um menos assim, né? Então, isso circulou muito e, e o Leon, ah, depois respondeu esta esta carta aqui, mas eu acho que isso aqui foi um em ponta, assim forte né porque Sea se, se pode dizer que que durante os anos do Brasil ele trabalhava formalmente né especulativamente eu acho que deu um curto circuito no leão porque ele depois ele retomou bastante o seu trabalho na vertente do mais semântica do significado né nesse mesmo museu, né? Mas ele é realmente um libelo, assim, contra a crítica do, do Mayakovsky, que é muito importante esse poema aqui. Bom, continuando. Mas o Leão não se abalou ele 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 continuou muito interessado nas, nas mídias e em 82 ele aceitou participar dessa exposição que organizei com Rafael França. Pedindo aos, aos, aos participantes fazerem dez imagens, como se fosse uma sequência de livro, e para fazer uma microfilmagem. Então, tudo isso resultou numa pequena ficha, assim, do tamanho de um cartão postal, transparente, e que é, podia ser vista em leitores. O MAM tem uma coleção inteira dessa, dessas microfichas, que foi uma exposição que abriu no Museu da Imagem e do Som. Esse é um texto que eu fiz de apresentação na revista do Baravelli. Naquele momento, nós éramos plantávamos, cozinhávamos, comíamos tudo o que fazíamos. Né? Então, era assim. Então, eu escrevi esse texto e a exposição, ela foi para os Estados Unidos, ela foi para Portugal, era só botar as oito fichinhas no envelope e mandar embora. Então, uh, reuniu 32 artistas, o Leão está lá, claro, e, e eram divididos em oito fichas. Eu trouxe a minha ficha, uh, que o meu trabalho é aquele labirinto Corredores para Abutres, e o De Leon está aqui embaixo. E tem também o trabalho do Genilson Soares aqui, as dez, dez imagens. era como um pequeno livro. né? É, não sei quantos exemplares nós fizemos na né, uma loja de microfilmagem do professor Frederico Lito, da USP. E, com isso, nós participamos de diversas... Uh, Diversos contextos, diversas manifestações. teve no Museu de Arte Moderna do Rio, também. Eu não sei mais nem dizer qual era a história da arte micro, mas era uma história assim que virava micro e depois crescia muito. O Leão também foi convidado pelo Júlio na primeira Bienal dos Aninos de 81, uma Bienal forte, porque marcava uma diferença com as benais anteriores, especialmente porque também acabou quase que totalmente com, a, com o convite por países para incluir ah, como propósito a, a, a analogias de linguagem, e misturou, essa foi uma época de misturas aos textos de todas as, todas as nacionalidades e procedências em termos da sua própria linguagem. Então, aqui temos poetas e artistas diversos, esse é um, apenas uma, um, um momento, eram muito mais que dez artistas, e, e era uma conexão que durou pouco, essa conexão de fazer arte entre, ar, entre telefone e televisão. Era bastante raro isso, havia também o slow scan, umas coisas que depois ficaram todas devoradas por outros procedimentos mais novos, né? O trabalho do Leão era esse estranho trabalho sobre a morte. Morrer é arte, morrer é essa estranha pergunta aqui. Ah. Mas eu, eu fiz um, um trabalho em homenagem para o Leão Ferrari, naquele momento, que fiz com uma microficha também, que são todos esses homenzinhos de letra 7, e com as diferenças de homens-arte, vamos chamar assim, do Picasso, do Juan Gris, do que fosse. E era dedicado ao Leão Ferrari. É, com isso, eu fiz uma microficha e ele também fez. Eu devo dizer que, para essa apresentação, eu não achei dois trabalhos. Andei procurando. É, é, perdão, vou voltar atrás. É, um era. Eu acho que foi na segunda benal, de 83, mas eu não achei no catálogo. Eu acho que nós chegamos tarde para o catálogo, eu e o mas eu me lembro de ter feito. A minha microfiche é a dele, eu não me lembro que trabalho era, mas eu, eu acho que foi na Berola de 83, uh, em que eu fiz esta, este trabalho e um, o um outro. Mas nós estivemos lá, uh, mas eu não contei o registro. E outro é uma performance na Pinacoteca. Eu já perguntei para muita gente, até para o até pro Fábio Magalhães, era no octógono, e, e acho que o Aguilar filmava, e tinha alguma, tinha muita gente participando da performance em cima de um tablado ali onde era o octógono eu me lembro até hoje porque eu estava com embrulhada num pano num lençol eu não sei e havia uma suposição só poética que eu tinha sangue no lençol e então eu passei pelo leão em cima da, do tablado e o leão me disse assim, e eu disse para o leão cuidado com o sangue eu disse para ele e ele disse ele é uma atriz e aquilo me ficou, me ficou na cabeça sempre, eu, eu não sei, eu, ninguém lembra disto, mas eu tenho certeza que foi feito esse, esse vídeo, dessa performance, acho que me falta perguntar para o próprio Aguilar se ele lembra desse, dessa, dessa situação, mas o que eu quero dizer é que o Leon se metia em todas essas coisas com, com maior, uh, maior disposição, maior energia, né? bom depois o leão começou a fazer suas suas próprias edições Aqui, ele me que me dava para mim e é para o júlio nos tempos que ainda estávamos juntos onde eu creio que, que essas imagens daqui desse da basílica são um híbrido de, dos códigos de linguagem com o já o o, o seu a relação a, problematizada com a igreja e com o poder. E ah, eu queria contar que, nos anos, depois de 1980, 81, até a sua gradual partida para a Argentina, o Lyon conviveu e colaborou com muitos áreas da criação e muitos artistas aqui em São Paulo. Esse conjunto de, de poemas que Posso chamar de poemas, ele reuniu numa publicação do Estado do em 81, Oito. 88. Obrigado, Omar. <laughs> ah, eu publiquei de novo isto, eles, e os outros, em homenagem ao Leon Ferrari nessa mesma publicação. Ah, pois ele colaborou, ele Hélder Bonvicino para em 90. Eu, a cronologia aqui está um pouco atropelada, tá? Mas em 90 ele ele fez leituras desse tipo dos poemas do, do Res. Essas edições muitas tinham editor e muitas sermos financiávamos até hoje não sei como nós mesmos e distribuímos. Então uh, são maravilhosas as, as relações uh, criadas entre do leão. Aqui é um cartão postal em que ele me convida para participar no clube dos hereges. Eu, eu não me lembro se, se me inscrevi ou não no Clube dos Heróis, mas eu certamente é, passei por outras pessoas que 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 que, se ingre, que ingressaram neste clube. Um deles, um sobrinho meu, que era encantado pelo trabalho do Leon Ferrari Então, é, nossa, eu continuando a Buenos Aires e ele continuava vindo aqui, a gente continuava a conviver. Uh, nesses anos, eu, o que eu posso mostrar são das, dessa, dessas trocas. né Numa dessas viagens, eu fiquei totalmente é, envolvida e comovida de ver o Leão, é, já idoso, com a idade que eu devo ter agora, acho que é parecido, é, envolvido na publicação do. Do livro sobre o pai dele. Eu já conhecia o trabalho porque me encantava ver os panoramas uh, fotográficos pintados do, do pai do Leão, que era fotógrafo, pintor, arquiteto, e, e eu adorava ver aquelas distorções muito próximas às, a alguns procedimentos meus, que ele operava para fazer aquelas visões de 360 graus com a do terremoto de Messina, que ele fez, que era histórica, né? ainda na Itália. Né? Ele fez. E, mas quando o Leão me mostrou isso, eu fiquei muito ligada. numa outra coisa que eu não sabia é que ele, eh, o pai do Leão usava eh, modelos, eh, vestir modelos, fotografar modelos, para depois eh, colocar no sua, no suas, nas suas pinturas. Eh, e aqui, justamente, ele e a sua esposa. Então, uh, me surpreendeu o avançado de ver a mãe do leão ele me mostrando a mãe do leão no à praia. Então servia de modelo para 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 esses trabalhos uh, em que ele uh, em que ele convocava pessoas para caracterizar e uh, da rua e caracterizar e fotografava e depois pintava. Eu fiquei muito tocada com isso, mas sobretudo fiquei comovida por ver o leão. Uh, Cuidar com tanto carinho da memória desse notável pai, né? Aqui eu trouxe agora para terminar minha fala as obras que eu tenho do Leão. Tenho os trabalhos que ele fazia comigo no Aster. Esse é de 79. Essas escritas do Leão são litografias. Tenho esse trabalho. Algumas vezes eu passei para o admirador dele, que é meu sobrinho. Eu tenho esses desenhos e gravuras de, dessa época. E esses aqui ele me deu na última vez que nos vimos em Buenos Aires era uma serigrafia que ele tinha feito há tempo. Eu tenho também essa, essa armadilha para Casa Branca e tem essa, essa heliografia. eu tive outras eu tive aquela dos carros eu, mas a gente sempre dá distribui troca eu fiz assim como eu faço com o meu trabalho mas essa essa depois que ele morreu eu achei ela na gaveta e resolvi tomar uma atitude que foi a de enquadrar e botar na parede assim para ela morrer eu acho que se ele tinha ido embora a heliografia também tinha que ir como todos vamos né então ela está nesse momento assim, está ficando escura e as, as, os desenhos estão desaparecendo. Então eu eu não sei e fico olhando nos catálogos do Leão que umas esta uma pertence à coleção Constantini e outras estão em Houston. Como faz para conservar uma coisa que propositadamente, era para morrer? Né? Então eu, a minha está assim eu já está assim, há uns, uns poucos anos, está ali na parede. Ela, ela vai lentamente, né? mas ela já está ficando toda marrom. Então, aqui está em cima da, de uma estante. Eu quero dizer que eu é, foi muito bom o convívio com o Leão. E a gente foi, fomos muito amigos por causa também das muitas afinidades poéticas e políticas também que tivemos durante toda... Especialmente política em relação ao... A arte, a cena da arte, os modos de operar dentro da cena. Então, terminei. da Regina, sobretudo por me dar a possibilidade de fazer a próxima apresentação, porque não não está fácil depois de você. Então, efetivamente agora a gente vai ouvir a crítica Vitória Norton, que é diretora do Museu de Arte Moderna de Buenos Aires, e que na nossa troca de correspondência eu Pautei um pouco cada um naquilo que interessava agregar aqui em termos de discussão. E como a família eh, em Buenos Aires eh, acabou doando, e o museu hoje possui um conjunto significativo de trabalhos do, do Leão, é um conjunto que cobre um período grande, de 64 a 2009. É, a questão que eu coloco para Vitória justamente era essa é como depois da morte de um artista como León e depois da importância que Leon dava para essa possibilidade limitada de reprodução técnica como é que os museus e como é que o mercado podem trabalhar é, com a questão do original né? não só por causa dessa questão da tiragem infinita, eu também já tive uma ilografia dessas que já foi embora para a tristeza dos meus filhos que querem que eu tenha uma outra e que dizem que tem manchas de azeite, que enfim a nossa vida ficou impregnada nessa nessa grande ilografia, mas também os desafios que essa obra coloca não só em relação à tiragem, mas em relação à sua postura política e às várias censuras que assim a questão justamente dessa bagagem crítica que o, o Leão nos nos traz, né? apenas agora sim eu quero apresentar a Vitória porque ela é menos conhecida entre nós do que você Regina, que eu não apresentei, espero que você me desculpe é a Vitória, além de diretora do Museu de Arte Moderna de Buenos Aires, ela atuou como coordenadora de projetos do Programa Internacional do MoMA. Ela foi curadora assistente de exposições de arte contemporânea no Drawing Center de Nova York e ela foi curadora do Malba, da Fundação Constantini de Buenos Aires. Norton trabalhou de maneira independente em projetos curatoriais em Buenos Aires, em Santiago do Chile, em São Paulo, na Galícia, em Nova York, em Cali, em Porto Alegre. Ela foi curadora, em 2011, da Bienal de Lyon, e concebeu e instalou a coleção permanente da nova filial do Museu Nacional de Belas Artes de Neuquén, em 2004 foi curadora-chefe da 29ª Bienal de Arte de Pontevedra, na Espanha, e colaborou com a apresentação de Leon Ferrari, isso não foi dito até agora, na 52ª Bienal de Veneza, em 2007. É importante lembrar, eu vou pular um pouco mais de todas as atribuições da Vitória, que a Vitória ganhou a competição internacional da direção artística da Bienal do Mercosul em Porto Alegre em 2009, uma atitude que a Bienal do Mercosul nunca mais tomou depois de você. Então a gente tem que lembrar que às vezes a gente é, abre um portão que fecha para sempre. Espero que não, mas por enquanto está fechado. E bom é isso. É, por favor Vitória, seja bem-vinda. Eu, te... eu vou abrir a água porque eu acho que você não vai lembrar. Boa tarde, boa noite. Estou muito feliz com esse convite. Me sinto muito emocionada. Estar sempre em relação a Leon Ferrari ha sido para mim uma, uma alegria e um honor na minha, minha vida. Eu pido permissão para falar em português. É melhor português que castelhano? Eu posso falar em castelhano? Vocês preferem, <laughs> mas meu Portunhol de 2009 é muito melhor. <laughs> um pouco de vergonha. mas um, Quero agradecer a Lisete esse convite, que me permite também conhecê-la mais. Para mim é um grande pra prazer. Nós venimos cruzando na vida e não nos havíamos encontrado. Obrigada pela oportunidade. A Patrícia Rousseau. E aí está e a Ana Ferrari, queridas, por a invitação também. E a galeria Nara Rosler, que eu adoro, assim como. Oh. Que foi a Nara que me deu a possibilidade, a primeira vez, de fazer uma curadoria fora da Argentina. E aí começou um percurso que foi por o mundo, e eu agradeço sempre. Obrigada. a todos los presentes por su interés y muy especialmente al consulado argentino que yo no sabía hasta hoy que había apoyado tanto así que fico muy emocionada creo que es la primera vez que un consulado argentino apoya medio presencia en algún lugar <risos> <risos> es verdad Bueno. <coughs> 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 Acho, eu escutava a Regina, eu disse, ah, esse é o efeito Leon. Ela não pode parar de falar dele. Eu acho que vou fazer a mesma coisa. Se que vocês se preparassem se um café, algo para comer, uma coisa assim, vocês podem buscar. Bom, é, vamos ver. Me avisa. Eu tive a, a alegria de compartilhar parte de minha vida profissional com León Ferrari, que virou um grande amigo. Ou melhor dito, tive o imenso privilégio de ser testigo de sua genialidade e eterna juventude e de acompanhá-lo em diversas oportunidades até o final de sua vida. A é boa oportunion me assim. Hoje queria señalar dois momentos diversos nessa relação. O momento de trabalhar com León em vida, por um lado, e o momento atual de trabalhar com a família e señalar, sobretudo, as continuidades. Hacia os anos 90, eu, como jovem investigadora e historiadora de arte, tive oportunidade de acercar a obra de León às coleções de MoMA, em New York, e de Constantino Malba. Logo, como curadora independente, entre 2004 e 2009, tive o imenso privilégio de trabalhar em mais exposições do que me lembrava. A primeira delas era a exposição no março de 2004, na Galeria Ruth Mensacar de Buenos Aires, onde mostramos cerca de 80 desenhos de diversos momentos da vida de León, que esses dias eu repassava. Yo no, no acreditaba la calidad de las obras que habíamos mostrado en esa gran exposición de diseños y algunas esculturas. Ah. Un um mes después de esa de, muestra, inauguramos otra colectiva de tres artistas, se llamaba Dando Vuelta al Poder, com Leon Luis Camnitzer e o colombiano François Boucher, que tocava justamente na misoginia, denunciava e acho que arrependi de não haver traído imagens dessa mostra. Logo foi um momento especialíssimo em 2007, não sei se Ana você se a reconhece. Onde tive o prazer de atuar como vínculo, uma espécie de medium entre Leon que no primeiro momento não queria participar da Menal de Venência, Eu o Robert Storr. E foi um momento simpático, porque eu tive que enganar a Leon nesse momento. Me lo fui a visitar. Ele disse: Não, eu não quero trabalhar para um curador norte-americano que vai propiciar o imperialismo. Eu disse: Ok. E Robert Storr, Vitória, você precisa me ajudar. me, isso não pode acontecer. Ah, okay, okay. Eu disse ao Storr que eu preciso de seis meses para lhe convencer. Se você pode esperar seis meses, é possível que tenha um pouquinho de sucesso. Então, um dia, eu me encontro por, com o Leão, com Leão por casualidade. Eu não ia contar isso, mas é uma, uma anedota engraçada. E eu digo, Oi, oh, Leão, como vai? Vou oh, bem, acabo de fazer a moça na Pinacoteca, estou muito feliz. Tudo vai bem, já não estou preocupado por nada na vida. Eu disse, ah, e você falou como curador norte-americano? Ah, não. Eu disse que não, que você não queria participar, que não, que você não gostava dos curadores imperialistas. não. Você não disse isso para ele? Sim, sí, eu disse, por suposto. Mas você, todo mundo conhece a sua postura política. não é um segredo. Então, ele disse. Não, ele ficou assim branco, assim como, Vitória, você, ou você que vai ser? Eu, não, se você quer, eu vou ligar para ele, a ver se ele reconsideraria. Ah, bom, você quando vem ao ateliê? Amanhã? Não, Leona, amanhã eu não posso, não posso. Eu tenho que saber minha agenda 20 dias. 20 dias? E assim ficou. Cheguei ao ateliê estava o fumando um cigarro às 10 da manhã. Eu disse: Leão, você que faz fumando um cigarro? Eu estou celebrado que eu venha participar da Bienal de Veneza. <laughs> Bom, esse foi um momento especialíssimo. Está Rob Storr, que foi um curador incrível. Aí, algumas imagens do montagem dessa obra tão emblemática que, que já. Foi apresentada. Eu acho sempre lindo mostrar algumas coisas dos bambalinas. É um momento muito especial de entrega do prêmio. Está na Alicia e Leon esperando o momento do, do prêmio. E Leon, que depois de subir a receber o prêmio, ele não queria baixar, ele ficava lá, feliz. Essa é a minha câmera, perdão, autofocos, mas a felicidade era é tão grande que ele não queria baixar, ele estava feliz. Aí está. Um momento muito, muito, muito especial que eu agradeço para sempre. Depois tivemos tu, a oportunidade de trabalhar juntos para a sétima Bienal do Mercosul, onde apresentamos uma série de desenhos abstratos. Esses é 62, também 62. E o importante aqui é o abrigamento. Acho que. É, eu peço desculpas, eu pensei que o meu computador se melhor que aqui, eu acho que está um pouco mais baixa a resolução do que eu queria. Esse 76, esses desenhos, depois continuariam uma espécie de diálogo, que eu enamorei totalmente desses desenhos, que eu acho completamente políticos. Ele, um deles, esse, é parte hoje da, da coleção do Museu de Arte Moderna de Buenos Aires. Eu queria introduzir, assim, o um, um viragem, digamos, desse desse trabalho com o León, com seus desenhos, um, ao momento atual dessa importantíssima colaboração entre o Museu de Arte Moderna de Buenos Aires e a Fundação Augusto e León Ferrari, Arte e Acervo, que foi um processo belíssimo de conversações, que justamente comenzó con una consulta de la fundación, da fundación, sobre si el museo podría quizás proteger algunas grandes esculturas que no entraban en la y así comenzó la conversa. Yo siempre he gustado esa idea do, curador como cuidador. Eh, acho creo que esa, esa doación fue resultado de ese trabajo de dizer bom sim porque não o museu pode ajudar a guardar uma obra que quizás por questões de espaço ou de logística não pode ser guardada de uma maneira eh, como deveria ser então aí é, aconteceu essa, essa importante donação eu queria fazer uma pequena reflexão sobre sobre a importância acho para mim é muito emocionante é um pouquito eu fico intimidada a dizer isso discurso público em frente da família, mas acho importantíssimo poder dizer o que penso. Eu sempre quero dizer isto em Buenos Aires a todas as famílias de artistas. Eh, trazer a família Ferrari como um exemplo, não? Porque é sempre uma família eu pensava outro dia são há 14 anos que trabalhamos juntos, que estamos em conversações. E é uma família que sempre me surpreende. Regina falou sobre como há mudado, não? Antes não havia, havia jornalismo crítico. Aí não, há. podia existir a possibilidade de não funcionar com o mercado de arte. Isso é muito difícil hoje. E apesar de todas essas mudanças, de como mudou o sistema de arte, não? todo esse, esse tempo todo, esses 20 anos, a família Ferrari sempre se mantiveram numa linha de uma Proteção dos valores do artista. Eu acho isso único. Eu nunca vi uma família que não se confunde por fora da família Ferrari, no <laughs> sentido de essa eh, convicção do, do, do transmitir o valor da obra do artista e do preservar e de pensar primeiro na sua memória e depois em interesses pessoais, se existissem. Entonces yo, yo fico siempre emocionada y acho que es importante comunicar eso. Um, aquí yo quería ir un poco hacia el lado que me convidó Lisette, voy a intentar llegar. Y para eso yo tenía una pequeña, unas pequeñas notas que yo hice. Después fui para otro lado, usted me va a perdonar. Mas, um, en ese proceso de volver a ver todos esos diseños y de enamorarme de esos diseños, eh, debo decir que esa es la genialidad de León y su familia, que no lo dejan a uno descansar, porque uno nunca se puede quedar quieto. Eh, quería pensar que eh, las preguntas de Lisette podrían ser un posible principio de organización de la obra de León, que se podría pensar, se puede articular en, en tres frentes, que trabajan siempre con la hipótesis del conflicto y que tendrían en su base la convicción de que la libertad de expresión puede ser un, un arma de lucha que es algo evidente para muchos, pero no necesariamente para todos, incluso se ofende. Y que esas frentes, esas frentes esos combates, como prefiero llamarles, esos combates ocurren en, en, diversos, en, en diversos territorios, en los tres territorios de, de facto que Lizette señalado, Uno que es la realidad histórico-política contextual, eh, que es importante decir que fue marcada en Argentina no solo por la última dictadura militar, sino también por las anteriores que, ficaron, eh, que fueron... Eh, dictadura sem salida desde los años 60 en adelante, eh, lo cual determinó varias censuras en no, diversos momentos en la obra de León, ya fue mencionada a censura do, do avión de la civilización occidental y cristiana no premio Gitela, pero continuaron esas censuras eh, de una manera muy ridícula, por decir de alguna manera. Alem, dos, dos momentos más complicados de la historia política argentina, hasta, hasta, hasta muy recientemente, en eh, no, el no caso de año años 2000, eh, no, no hice una, un espacio importante en Buenos Aires, <coughs> e, eh, fundamentalmente con, con una censura... Eh, clausura y reapertura después de la retrospectiva importantísima de León curada por Andrea Junta en el Centro Cultural Recoleta donde las obras fueron sujetas a destrozos de grupos extremistas entonces un territorio de combate o contexto político otro territorio de combate una realidad institucional de un sistema del arte que le muchas veces describía como adormilado como dormido digamos E um terceiro frente de combate poderia ser pensado como o mesmo mercado da arte, invadido por interesses extra-artísticos, o qual levou a León a democratizar o original. E acho que Regina falou demais desse, desse, dessa temática. Eu queria é, simplesmente compartilhar com vocês que uma das discussões com Leon era exatamente qual era sua obra política? Obviamente, estão suas obras muito explícitas, mas quão política ou apolítica era uma obra em vistas de sua opacidade ou de sua evidência visual? Quanto disse uma obra? Quanto necessita, precisa dizer? Quanto é protegida por mínimas estratégias de humor ou mistério? E, aunque a resposta pareça clara, as obras mais evidentes, mais de denúncia da Igreja, De desigualdad y e discriminación. Es interesante pensar que las cosas no son tan blanco y e negro, y e por eso está esa obra aquí, que es un um detalle de la obra Homem, 1961, que está en no un museo adquirida por, eh, por Rafael Esquirro, primer director del museo, muy tempranamente, donde se proponía un espacio agobiante cruzado por alambres, un espacio de encierro y de violencia. Nada lejano do abigagamento das las letras de sus diseños de sus primeros diseños escritos. Él luego reconocería que aquellos espacios, ya sea presentes eh, las esculturas de alambre eh, o en esos escritos, funcionaba como, funcionaban como jaulas para ger, generales generales. e um pensa aí como em múltiplas é, repercussões disso, e, ao mesmo tempo, ele trabalhava, como disse a Regina, que ele trabalhava muitos frentes em muitas pesquisas ao mesmo tempo, estava toda a pesquisa sobre, a, sobre o encontro ou desencontro entre arte e escritura, marcando uma distância entre a intenção de uma obra e a possibilidade de comunicar ou de não comunicar. Aquí aparece, no me voy a detener, esa carta en general, obra importantísima de 1963, que es incomprensible, una, una respuesta directa o contexto de violencia. Es, eso ya es 78. Esas obras de esas obras aquí estaban en Bienal Bienaldo Mercosur, 78 también esa obra extraordinaria de 1976. Y e aquí, eh, 77, esas obras ya más entre partituras, instrumentos musicales, escritura, esas son comillas, 77, en fin, toda la línea de León, del trabajo sobre, sobre qué significa. Eh, a constitución de un signo que no es constituido plenamente que por en cuanto no es, no es vocabulario, no, es, no, no, no tiene esa posibilidad de ser definido, que yo creo que es algo importante en la obra de León. Después están, eh, gustaría mostrar unos, unos trabajos posteriores en esa misma línea o cercana, que esa serie de errores... Ese es un detalle, que fue una serie que León realiza eh, principalmente hacia 1991 cuando vuelve de, del Brasil. Eh, son son diseños eh, muy, siempre me, me provocaron una enorme desestabilización y traumatismo, esos diseños en la obra de León son tan diversos. Es, un momento, es como si fuese un momento de silencio, un momento de parar un momento de parar el tiempo. Él tiene ese grafismo pequeño, sistemático y regular, esos grandes paneles, los grafismos muy pequeño muy preciso y Luego supe que ese, eso tenía que ver con un momento raro, muy raro en León, que era un momento de profunda tristeza a la vuelta, al volver a la Argentina y encontrarse con la evidencia palpable de que su hijo Ariel ya no estaba más. Entonces, León aquí parece negar la posibilidad de decir, ¿no? Entonces, todas esas obras parecen abstractas a primera vista. Todas están cargadas por el más denso contenido político. ¿Qué significa exhibir el arte político de León Ferrari? ¿Cuáles son sus desafíos? Tiene, por supuesto, eh, es muy difícil hablar de León porque hay una infinidad de obras, infinidad, eso atrás, es la serie Nosotros no sabíamos, pido disculpas que eso está fuera de foco, eh, ese de 1993 son, son, eh, son recortes de, de periódicos que evidencian, eh, a ver, quizás por acá. Eh, evidenciam eh, que, o, que a sociedade sabia o que estava acontecendo, mesmo se dizia que, que não sabia o que estava acontecendo. Esses, esses trabalhos fundamentais esses são os brailes que eles vão realizar mais adiante, mas estão na mesma linha. Esses, isso refere à ditadura na Argentina, mas esses brailes denunciavam não só a ditadura na Argentina, mas a desigualdade no mundo o, ant, eh, o antissemitismo, como disse muito bem a discriminação, é bueno, eh, uma obra interminável. E aqui os colagens dos anos 80. Esse é es um dos colagens que entrou. A maioria dessas obras está na coleção do museu um tesouro para a posteridade, para as gerações. É algo que não dije que me parece muito importante, é que essa, essa donação garantiza a, a pesquisa, a investigação das obras para o futuro, para a eternidade. É uma maneira de garantizar que, a história, que, que vai haver um material Coherente, profundo, representativo de un gran artista argentino para las reacciones por venir y que los futuros curadores no van a tener excusa para no exponer. ¿no? En mi experiencia, la politicidad de las obras de León se presenta en un marco mayor de fuerza que es su arte mismo. ¿Cuál es la diferencia entre el mensaje político de León y su obra? Es el grado de, de, de distancia que define la fuerza artística de León. Es su arte el que permite una compleja trama de contenidos y significados que va além de la denuncia puntual de un contexto determinado. Es en su arte que León pone en escena una existencia imposible de definir en palabras, que en su entramado de intención, visualidad y evidencia física y comunicacional produce una bomba o un sismo en la sociedad y el entramado en el cual la obra se inserta. Es esa fuerza de su arte que molesta, incomoda y que produce rechazo o e incomprensión. Acá quería citar brevemente esos textos maravillosos de León, que le fala mucho mejor que uno sobre él. Eh, o Arte dos Significados de 1968. Él decía así, yo voy a hablar en castellano, el significado, solo no hace, el significado solo no hace una obra de arte. Nuestro trabajo consistirá en organizar esos significados con otros elementos en una obra que tenga la mayor eficacia para transmitirlos, revelarlos y señalarlos. Nuestro trabajo consiste en buscar los materiales estéticos e inventar leyes para organizarlos alrededor de los significados, de su eficacia de transmisión, de su poder persuasivo, de su claridad, de su carácter ineludible, de su poder o de obligar a los medios de su o de obligar a los medios de difusión a publicitar la denuncia. Yo adoro ese Hay que obligar a los medios de comunicación a publicitar la denuncia. El arte no será ni la belleza ni la novedad. El arte será eficacia y perturbación. La obra de arte lograda será aquella que dentro del, medio donde se mueva el artista, dentro del medio donde se mueva el artista tenga un impacto equivalente, en cierto modo, a la de un atentado terrorista en un país que se libera. ¿no? León fue siempre consciente de la fuerza de su arte. Era un ferviente lector e investigador y escritor. Articuló tantas de sus obras en base a referencias de la historia del arte, de la literatura y de la historia de las religiones. En esos campos de saber encontró las referencias específicas que dieron sustento a sus obras a lo largo del tiempo. Y acá yo me quedaría horas, porque acá hay una, un texto impresionante que creo que tiene toda actualidad, que es la eh, respuesta de artista a un momento de censura de la civilización occidental y cristiana o, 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 o avión que hemos mostrado. Eh, quiero simplemente citar algunas, algunas líneas de ese texto. Dice, lo que pretendo con estas piezas es, como dice, es enjuiciar nada menos que la civilización occidental y cristiana, porque creo que nuestra civilización está alcanzando el más refinado grado de barbarie. Por primera vez se reúnen todas las condiciones de la barbarie. El país más rico y poderoso invade a uno de los menos desarrollados, tortura a sus habitantes, fotografía al torturado, publica las fotografías en sus diarios y nadie dice nada. Hitler tenía todavía el pudor de esconder sus torturas. Johnson ha ido más lejos, las muestra. La diferencia entre ambos refleja las diferencias en las responsabilidades de los pueblos. Los alemanes pudieron decir que ellos no sabían lo que pasaba en los campos de concentración de Hitler, pero nosotros, los civilizados cristianos, no lo podemos decir. Nosotros aceptamos todo lo que nuestros diarios resuelven que debe ser aceptado, todo lo que está atractivamente envasado. Esas son una serie de collages que ahora estamos presenta, presentando con curaduría del Museo de Arte Moderno de Buenos Aires, un no Museo de Arte Moderno de Frankfurt. Son son de, de, de a serie, las diversas series, um, dos años 80. E lo que yo quería mostrar aquí era los reversos también de ces, de esos collages, donde eh, você ustedes pueden ir viendo las pesquisas de León. Eh, por ejemplo, aquí eh, esa figura de Cristo viene de una pintura de Frank en un momento de un discurso de Hitler en Nuremberg. Un bom, bombero a soviético. Bueno, eso es evidente. Yo quería mostrar algunos de esos... Cada una de esos collages está... Inspirado en una frase encíclica de la Biblia. Yo um, puedo citar, pero creo que quizás tengo que seguir. ¿No? Sí. <laughs> okay, Bueno, ahora bien, como vemos eh, esa continuación da, da de, de la exposición de la donación, de eh, ese momento más erótico, acho era importante mostrar que en la obra de León. Eh, está ese momento también de relecturas de la Biblia, que es otro momento crítico de la obra um, Importantísimo. los brailes. Bueno, va a continuar pasando. ¿Cómo hemos procedido a presentar a León en el Museo de Arte Moderno de Buenos Aires? Hemos seguido los siguientes caminos. En primera instancia, crear una fuerza artística de la obra. A segunda instância não esconder aquilo que é mais delicado. trabalhar curatorialmente, tentando apresentar as obras políticas do mais diverso tenor dentro do marco de sua continuidade artística, É decir, hacer evidente el devenir de los procesos y de los desarrollos artísticos de León. Donde cada serie lleva naturalmente, o cada trabajo lleva naturalmente al siguiente y al siguiente, sin cortes abruptos ni forcejeos, más eh, trabajando siempre en simultáneo. Esas son todas obras de son a un museo. Estamos convencidos de que cuando uno pone en evidencia el proceso mismo de la obra, es como una obra, lleva la siguiente, no se produce un rechazo en el público, sino una comprensión y un abrazo, un entender la envergadura de la fuerza y coherencia de Archi. Trabajamos en una edición que no... no ha, eso era muy bonito, ese era el final de la exposición, de la donación, que es el momento último de León, que creo que es un momento muy zen, una cosa extraordinaria. Trabajamos en una edición que no, no presenta la infinitud de la obra de León, sino ciertos puntos de llegada de trayectos e investigaciones. Yo quería mostrar algo muy bonito. Ese este es último momento, que son unos diseños sublimes, que vuelve a la lógica de escrita. Año 2007, eso era Venecia. Yo vi a León trabajar en uno de esos diseños. Eu perguntei, você que faz? Ah, eu estou feliz estando em Venecia, por isso as linhas são um pouquinho onduladas. Esse foi o momento da apertura, hicimos uma pequena celebração com a família no momento da donação e toda essa equipe do museu desse momento, estas Julieta, Zamorano, Ferrari, que não mencionei, agora me dou conta, perdão grande parceira foi graças a Julieta que essa que essa doação foi a nossa conversa primeira tenho muitas parceiras na família Ferrari Aí está Ana a outra neta ou Julia Julia é, aqui estamos todos muito felizes aqui foi oh, muito lindo um momento muito especial organizamos esa exposición, or, hicimos eh, la publicación de tres facsimilares do, para herejes, del cuadro escrito y de imágenes. E Siempre pensé que son los primeros tres. <laughs> ya vamos a ver cómo seguimos, más, mucho... Yo eh, me lembro cuando León me regalaba esos libros de artistas increíbles, tenía una edición de uno en doscientos, ¿no fue? ti que fui directora de museo, que me di cuenta que eso era una edición hiper limitada. Dice, no, no, no es posible que solo 200 personas puedan acceder a eso. Entonces, estamos haciendo ediciones de 200, hicimos tres ediciones de 200, 600 ejemplares, y la idea es, es ir haciendo ediciones de 200 como él hacía y usamos la misma técnica, la fotocopiadora, fuimos a buscar el mismo fotocopiador que le utilizó. Bueno, Eu está o trabalho no, na pesquisa do catálogo Razonado UP do, de desenhos, que é muito importante um projeto desafiante. Essa mostra que está agora no Frankfurt é o último como compromisso por enquanto, por agora, que temos que assumido com muita felicidade porque. No, es un compromiso, es más bien la voluntad de mostrar a León, ¿no? de acercarle a una sociedad. Es la apertura de las puertas de su atelier. Eh, con, la entrada, eh, con la entrada del museo, las personas pueden entrar. La entrada del museo es nada más 30 pesos, un dólar. <laughs> eh, la idea es abrir las puertas eh, dos veces por semana, posiblemente sexta-feira e sábados, com a presença dos equipes de segurança e educação do museu. O lindo desse projeto, eu diria só uma coisa, é que é um projeto que de por si está definido por uma organicidade. Cada vez que fazemos um plano de organização das obras, de montagem, esse plano fica é, como se diz, caduco o dia seguinte, porque as obras no atelier cambiam todo o tempo todo, como cambia a presença do leão no mundo, com loans e com préstamos aqui e lá. É a mesma coisa que acontecia quando o leão vivia, por isso eu gosto de marcar. A continuidade. Muitas vezes eu entro esse talher, eu sinto que vai vir leão caminhando, porque está tão igual a como estava no espírito, não em sua fisicalidade, de onde estão as obras, mas há uma coisa de, da presença de leão e de respeito por ele que é muito, muito emocionante. Aí vocês veem. Algunos detalles de Nosotros No Sabíamos, que mencioné hace un momento, los momentos más lúdicos de León y trágicos también, con esos poliuretanos, la sala de, dedicada a Augusto, todo eso va a ficar más ordenado cuando abramos las puertas. Esperamos abrir en unos par de meses. Esas son algunas. No perdí permiso, Ana, no sé dónde está para mostrar ese. Yo dije, deberíamos pedir permiso, pero, bueno, tarde. Es una casa muy, casa muy linda, tiene anda tres andares con la terraza, y es un lugar extraordinario. esas todas que están embaladas aquí son é, parte de una instalación importante de botellas muy tueréticas que, que van en esa estantería. mas é um tesouro da quantidade de obras acho que o público vai ficar totalmente transtornado. e aí está uma obra muito importante para o museu eh, que causas de consequências de León de 1994 que, que nunca foi exibida então temos a, a ilusão de poder mostrar no museu um par de meses nesse ano vamos ver mas ele está envolvida por uma colagem de referencias eh, que denuncian la alianza entre, entre diversas situaciones de abuso de poder, incluido el nazismo, la iglesia, las di dictaduras en Argentina. Opa. Aquí, un último lugar que va a estar con más diseños. E Gracias a todos por esta oportunidad. Obrigada. E agora, eu tenho o um prazer de apresentar Pablo León, de La Barra. Brinquei com ele, que ele seria o último, porque no show do Michael Jackson, a gente tem primeiro o Prince tocando, que não é menor, e agora o Michael Jackson. Mas minha brincadeira com Pablo é uma provocação, porque... O Pablo é, para mim, o curador por excelência que viaja, que pesquisa, que conhece. E super antenado, não só com os jovens, mas com a cena underground. E eu não sei como ele consegue, às vezes, em cidades que ele conhece, acaba de conhecer, em dois minutos ele já conhece a pessoa mais marginal daquele lugar. Então, eu. Eu achei que seria, já que desde o começo eu pedi para a família que essa conversa não fosse uma conversa só sobre tudo que já sabemos sobre o leão, mas alguma coisa sobre aquilo que a gente pode imaginar que vai ser esse horizonte sem o leão. Então, eu tenho o prazer de convidar aqui o Pablo para nos falar um pouco de como ele entende o impacto da obra do leão nas gerações mais novas, como eu acho que talvez vocês estejam cansados, eu vou resumir muito a biografia do Pablo, tá bom? Então, não, exato. Mas assim, é o mais importante para alguns é que ele é curator at large. Do Museu Guggenheim de Nova Iorque. E, para mim, o mais importante é que ele é o curador-chefe do Museu Mach <laughs> e que nós estamos juntos na cidade do Rio de Janeiro hoje. E depois, como ele disse, a biografia dele está no papelinho. Então, venha logo. Obrigado a todos los que siguen aquí. Uh, también voy a hablar Portuñol. Una vergüenza porque yo estoy ya tres años en Brasil y uh, debería hablar mejor. Uh, cuando Lisette me convidó a, esta, a participar en esta mesa, yo fale Lisette. yo adoro al León, adoro el trabajo de León, pero yo no conozco suficiente para poder hablar de él. Entonces fue por eso que la faló que la quería que yo intentara pensar a partir de la obra de León. Uh, Quiero decir también que, que cuando Lisete convida a uno a hacer algo, uno no puede hablar que no, <laughs> que, que es un desafío, ¿no? Entonces, que es que una, una manera y parte de una complicidad y una amistad de, de continuar pensando con Aliceche. Uh, quiero hablar que, que si ustedes no han visto la exposición de León Ferrari en la galería de, de Nara, curada por Lisette, que vayan a ver, porque verdad que... Yo fui hoy y e salí conmovido de la exposición, ah, por la manera en que él presenta y actualiza el trabajo de León, por el montaje, verdad, que es increíble, para Vence, por aquel montaje, donde él crea una especie de, de nubes que, ah, que de alguna manera resuenan con la manera que, que León hacía su trabajo, ¿no? Ten muchas muchas zonas de nebulosas, uh, y aquí crea como comunicaciones, ¿no? donde diferentes cuerpos de trabajo están en, en diálogo con, uh, consigo mismos. ¿no? Entonces, de verdad, y, uh, para mí fue una cosa muy, muy conmovedora. También hablar que, uh, que es muy legal tener a Lissette uh, acá, y que le haya convidado a Victoria Norton, directora del Museo de Buenos Aires, porque hacer claro que aquí en Brasil no tenemos directoras de museos, y que que espero que no tenga que ver con el machismo brasileiro, más ha importante recalcar ¿no? que ¿dónde están las mujeres directoras en Brasil, que Che curó a Bienal de 2006, ya son 12 años, ¿no? que no ha habido una mujer que vuelva a dirigir una Bienal aquí en Brasil, que antes de Liseche a Sheila, ¿cuándo fue que Sheila hizo? 86. 86, ¿no? ...entonces 20 años antes de ...entonces recalcar... Eh, ...puntos que es importantes y que... Que, va, ...que son más importantes que aquello que... ...que voy a conversar, a conversar aquí... ...entonces... ...vamos a ver... Uh, ...nombre de la presentación... ...enfermo dos vivos... ...vamos a ver hasta dónde llegamos... ...son miles de imágenes... Uh, ...si no llegamos no importa... Uh, ...un pretexto para... ...para hablar... Uh, ...nombre viene de... ...de Italo Calvino... ...vosotros quizás lembran... Uh, ...quien haya leído... Uh, a ciudades invisibles, él le fala algo así, uh, o infierno de los vivos, no es algo que será. Si existe, es aquel que ya está aquí, o infierno en el cual vivimos todos los días y que formamos estando juntos. Existen dos maneras de no sufrir. La primera es fácil para la mayoría de las personas aceitar un infierno y tornarse parte de este hasta el punto de dejar de percibirlo. La segunda arriscada, exige atención, aprendizaje en continuas. Procurar y reconocer qué en un medio de inferno, no infierno, inferno, de preservarlo o abrir espacio. ¿no? Y que acho que es algo que, eh, que Liceche hace con el trabajo de, de León en la, en la Galería de, de Nara. Entonces, voy a dividir mi, mi presentación en uh, una primera lectura, una segunda lectura, y con suerte llegamos al, uh, al Evangelio. En verdad, eh, en verdad, yo quería pensar el trabajo de León a partir de la relación… Uh, ¿Dónde? Debajo. Okay. Uh, es va a ser un poco difícil porque tengo que ver imagen para, para saber qué estoy hablando. Esto es una. Mas, uh, pensar a partir de aquella la relación arte-religión, ¿no? Y yo estuve en, uh, en Singapur hace unos meses. Eh, yo visité un templo indiano en no Singapur. Y de pronto. Você entra em um templo onde, onde tudo coexiste de uma mesma maneira onde a, a escultura se volta à pintura, o ritual se volta à performance e, e tudo coexiste em, em uma coisa que a, que a civilização ocidental e a modernidade a modernidade perdeu ah, O tempo não existe não? Ah, os templos são pintados uma e outra vez não, não existe esta ideia da, da vanguardia não? o efímero coexiste também com o permanente então. Yo Estaba pensando esta, aquella idea de, de cuando nuestra civilización y cuando a partir de la modernidad nos perdimos uh, o separamos uh, a religión uh, a religión de arte, Hace ¿no? una semana y media antes de las Pascuas yo estuve en Quito, Ecuador y acho que una ciudad ótima para pensar también a la relación uh, arte religión a partir del de, de, de cristianismo, ¿no? y uh, dentro del templo de la Compañía de Jesús, uh, o templo jesuita, pues se tiene esta obra de Hernando de la Cruz. Es una copia, la original desapareció, más donde, uh, donde él presenta el infierno, ¿no? Y dentro de ese infierno aparecen todos los pecados, están los cuerpos, uh, los cuerpos quemándose, pero también aparecen los nombres. Es muy interesante porque es casi una obra colonial conceptual, ¿no? Aparecen los nombres en texto. De aquellos pecados que la que gente va haciendo, ¿no? los, los injustos, borrachos, uh, etc. Entonces, uh, es aquella idea de, de la hoguera, de quemarse, de, en el convento franciscano, un mismo, ¿no? o Cristo crucificado, iconografías que tenemos tan absorbidas dentro de nosotros que a veces olvidamos, esquecemos de, de cuestionarlas. ¿no? Aquela, aquel sufrimiento en, en la pele, ¿no? aquellas heridas presentes en la piel de de Cristo, ¿no? Es una cierta idea de compasión también, aquella, aquella idea de la limpieza de, de herida, ¿no? La presencia del de, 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 de cráneo, la sangre presente, el, el brazo, brazo deslocado, ¿no? Es una violencia, ¿verdad? De, de presente no el símbolo del cuerpo de, de Cristo, ¿no? Yo pensé también como, como casi no tenemos, o ¿no? existen muy pocas imágenes, que falen de violencia de lo que fue la colonia y que fue la conquista en América, ¿no? Por lo general, aquellas imágenes que son presentes son las imágenes religiosas de aquellos indígenas que son convertidos, que, que se transforman a, a la religión católica, ¿no? Mas aquella, aquella violencia de la colonia, eh, no tenemos iconografía para, para pensar aquel trauma, un trauma que yo acho que hoy en día sigue sin sin ser resuelto, ¿no? Y que y que aquellas imágenes de sufrimiento de alguna manera se, se usan para, para continuar produciendo aquella sumisión a través no solo de la religión, más do poder. ¿no? Yo intentaba pensar a dónde, buscando mismo en imágenes de do, los muralistas mexicanos, a dónde aparece aquella violencia de la conquista. ¿no? Encontré un caso especial, Aurora Reyes, una muralista femenina, mujer, poco conocida más en un trabajo de sí aparece a cruz como la espada la cruz de cristo como espada que penetra ¿no? que entra no en indígena que que, que que viola a través de la boca con la espada de cristo ha ah, ah, colonizado ¿no? y algunos otros ejemplos de artistas por ejemplo más, más tarde a, a cecilia vicuña, donde, donde presento caso contrario no ah, los indígenas están están disparando al Papa, ¿no? Esta obra de él, la de, de, de 71, ¿no? Entonces pensar también a, a falta que, que aún tenemos de, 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 de digerir aquellas historias, ¿no? Entonces voy a estar dando saltos entre entre diferentes artistas. Yo pensé cuando cuando yo fue que empecé a digerir aquella relación a, a arte religión, ¿no? Y en mi caso personal aconteció en México y a través de la obra de Matías Gáritz judeo, alemán, polaco, nacido en la ciudad que ahora es Gansk, en Polonia, más antes era Danzig, en, la, en Alemania, ¿no? ciudad uh, destruida por la guerra, más él salió antes de la de destrucción, huyendo primero para, para España, después llegando a México, donde le donde fue maestro de, maestro de arquitectura, de muchos profesores con los que yo aprendí arquitectura, cuando yo estudié, estudié arquitectura, ¿no?, y, y pensando en uh, las colaboraciones que él hizo, sobre todo con, con el arquitecto Luis Barragán, y esta idea un tanto de, más allá de la religión, de, de alcanzar un punto donde uno pudiera, a través de, una, de, un, de un contacto místico con el arte y la arquitectura, olvidar uh, los traumas y la violencia del pasado. ¿no? Entonces... Um, Goethe hacía mucho fiso en, en colaboración con, uh, con Barragán, vitrales donde a través de la luz transformaba la experiencia religiosa dentro del templo y que a la vez aquella luz rebotaba contra el retablo de una, un abstracto, una abstracción expresionista donde él hacía una especie de, de minimalismo religioso, produciendo estados donde uno alcanzaba estos estados de, de contemplación y de y de, de, de iluminación, ¿no? Entonces, bueno, Gericy hizo mucho proyecto uh, religioso, en México, mucho proyecto católico religioso, no, a mano de, de Cristo con herida en otra iglesia, uh, los vitrales de, de la catedral, uh, ahí no México, más también en la vida en la vida doméstica él le buscaba esta idea de, de cómo y cómo la arquitectura podía producir esta emoción y esta, esta especie de, de iluminación ¿no? a través de un de monocromo dorado. no, la casa de Luis Barragán, la instalación de, de, aquella, de aquella pintura uh, dorada. no, el no, hotel no Camino Real, no México, también uh, a través de una subida de escaleras, llegar a, a lo que le llamaba los mensajes: ¿no? uh, folia, folia dorada con, uh, con furacos. De, más también, ah, él era, él era judeo-alemán, ¿no? Entonces, uh, él, él, así como era católico y buscaba iluminación a veces, también uh, reconocía su herencia judea. Y hizo, y por ejemplo, a Estrella David y a las torres para, para sinagoga Maguen David en México. Hizo este proyecto en 1975 en uh, Israel, el Centro Cultural y Comunitario Saltiel, en uh, este de, de Talpiot. Territorio ocupado en la guerra del de 73, ¿no? donde él hace esta, esta serie de, de prismas, más también desarrolla uh, lo que él llama el laberinto de, de Jerusalén, ¿no? Un, una plaza donde, donde aparecen. Parece la estrella judaica, ¿no? el, el, símbolo, el símbolo musulmán, y la cruz cristiana dentro de ese laberinto de, y esa, esa fe de que las de que religiones que causaban este, este, este conflicto, que es, que es parte da, del conflicto de humanidad, pudieran encontrar en ese laberinto manera de resolver las diferencias. ¿no? Realidad de que, en este caso, no, porque si ustedes ven, aquí está el centro comunitario, aquí está el viejo Jerusalén. Y, bueno, ahí se ven las, las barreras entre territorio, territorios ocupados ¿no? y colonizados y la división con la, la Palestina. ¿no? Entonces, bueno, una cosa simbólica más que, que hacía poco efecto. Guerrero también después fue acusado más recientemente de ser un falso judío, y así como fue un falso cristiano, y de aprovecharse de la religión para hacer aquellos trabajos. Yo acho que no es cierto, yo ¿no? acho que el verdad es sí, sí creían que había una cierta parte de… Da, da, sino de la religión, del arte y arquitectura, que a través de la contemplación podía producir ciertos cambios y efectos en ¿no? el ser humano. ¿no? Yo pienso que hay un diálogo ahí que habría que explorar entre la obra de Gerrit y, y la obra de, de Schindler, de, de Mira Schendel, también Suiza, Suiza judaica, exiliada aquí en, obra, en Brasil, donde también hay una cierta búsqueda de, de horizonte. ¿no? donde también aparece o dorado, donde también aparece un elemento uh, contemplativo. Entonces, bueno, eso es algo que, que tenemos que dialogar más adelante. ¿no? Pero esta idea de, de, uh, de abstracción, contemplación, como, una, como un medio duarte para alcanzar una especie de, de iluminación, ¿no? inclusive pensando la tetella de, de Lillyapapapi y demás, hay, hay una genealogía duarte que busca uh, esos momentos a través de, de abstracción, do dorado, de dorado, de alcanzar esos momentos de, de, de iluminación. Y que yo contraponería en contra del de, de caso norteamericano, ¿no? donde hay solamente esa abstracción ¿no? y expresión, más donde no existió contexto, donde no existe, en ¿no? no el caso americano, tanto Rothko como las habitaciones de Turel donde sería como si a historia y, y lo que está pasando, aconteciendo. Si usted ve este trabajo de, de Turrell 68 o, o Mark Rothko también haciendo 64, 61, estamos en medio de la guerra de Vietnam, ¿no? Entonces como si no existiera aquello que está sucediendo y la responsabilidad tanto de ellos como artistas y sus países a, a realidad. no como si bastara con la con sola contemplación o ese enfrentamiento a la luz y el vacío para para sanarnos y curarnos todos como, y, y verdad yo que que todo aquello es mucho más complejo. ¿no? Aquí nos enfrentamos después a, a otro personaje en los sesentas, la, la hermana Corita Kent, que, que era una, una fraira moderna, ¿no? que la hacía pósters salía, salía en la calle a hacer a, Hacer luta, una, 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 una hermana liberal, ¿no? Y donde sí hay una especie de, de, de pensamiento, de engañamiento con la, con la situación uh, política de, de momento, ¿no? Y pensando también cómo, a través de la serigrafía, de los cartaces, del de lenguaje del pop, actualizar o lenguaje, el lenguaje de la iglesia, el lenguaje, el lenguaje religioso, ¿no? Todo esto, para, yo quería contraponer con, a, con un proyecto que hice reciente, que una exposición que yo hice primero en, en Nueva York, en la Galería de NYU, y ahora abrió recientemente en el Museo Jumex, no, no México, una pesquisa que hice uh, sobre un padre nicaragüense, Ernesto Cardenal. Uh, él en 1965 volta a Nicaragua después de haber estudiado en Kentucky con la idea de fundar en unas islas, en un archipiélago de islas, en Nicaragua, una comunidad religiosa donde él pudiera leer la uh, Biblia con los campesinos, con los pescadores, con, a, con las mujeres, a mujeres. Uh, y gente viviendo en una pobreza casi absoluta, en un contexto de la dictadura de la familia Somoza en Nicaragua, una dictadura apoyada por el gobierno norteamericano, y, y como cardenal, a través de la iglesia que, que lo reconstruyen ahí en, en, en Solentiname, en esta, en esta isla, usa la iglesia como lugar para hacer lecturas de la Biblia adaptadas a la realidad de, de las personas, ¿no? y como… Cómo a través do, de la lectura del Evangelio hay una justicia social dentro da, de idea, las ideas de Cristo, no básicamente lo que entendemos como, como teología, teología de la liberación. Más la otra cosa que él hace, él, él convida a un pintor de, a un pintor de Managua que venga a, a enseñar a la gente a pintar con óleo y pintar con, uh, con acrílico y los ya tenían un talento para hacer artesanías y de alguna manera crear una subsistencia para para comunidad. Yo, ahora vamos a, bueno, aquí cuando yo visité primera vez en Nicaragua, visité 30 años después, 40 años después, algunos dos pintores y demás recolectando las historias y después esto voltó, voltó a exposición, en, primero en Nueva York, después en Humex, donde contextualicé el trabajo, uno con un con trabajo que hizo el grupo Group Material sobre, sobre Centroamérica y la relación de los Estados Unidos con Centroamérica, y la fotógrafa Susan Maicelas, que fotografió aquellos momentos de Nicaragua para crear un contexto en Nueva York. Pero en verdad, um, lo importante era presentar, presentar el, el trabajo que habían hecho con las, con las pinturas. Entonces… Cardenal pedía, pedía a, los, a los campesinos transformados en artistas dos cosas: no, uno, que, que los pintaran su realidad. ¿no? Entonces, hay, hay pinturas donde hay, hay vida de, de las islas, vida de la comunidad, vida de la iglesia, donde ellos leían la Biblia con, con un sentido de justicia social, momentos de, de celebración. Todos estos son diferentes, uh, diferentes artistas o. o o campesinos que se voltaron a artistas, y que iban pintando estos momentos de la vida, vida diaria de ellos. Pero la otra cosa que hacen, y que es muy interesante, ellos empiezan a, um, a, a pintar las lecturas que los hacían en la iglesia y adaptarlas a la realidad de ellos. ¿no? Entonces, por ejemplo, uh, aquella escena del Nuevo Testamento, donde... Uh, a cabeza, de Juan, a cabeza de, de Juan Bautista, aquí aparece como, como un, un revolucionario que, y, a, y a cabeza viene extracida para la dictadora Somoza. ¿no? Uh, cuando los mercaderes son expulsados del templo, bueno, son, uh, son revolucionarios quienes están sacando y usted ve ahí los vestidos de jeans y con la, con la boina, sacándolos de la iglesia. ¿no? Cuando... Uh, uh, cuando Judas traiciona a, a Cristo, también vestido de revolucionario, ¿no? Esa guardia civil de Nicaragua quien, quien, quien se va a llevar a, a, a él, ¿no? cuando, cuando Cristo cae de la cruz, también de nuevo está presente a, a guardia civil, más también se tiene el grupo de simpatizantes con la dictadura, y aquellos que están en contra de, en contra de, de Cristo mismo, ¿no? Cuando a matanza de dos, dos inocentes de, de Herodes, ¿no? los localizan en, uh, en una aldea en no Nicaragua y esa guardia civil quien está haciendo la matanza de, de, de las crianzas. Pero ¿no? también ellos usan uh, a pintura para, para pintar a historia de ellos, la ¿no? misma, a misma guerra de la revolución de, para encontrar a. Uh, para encontrar la libertad y de, contra aquel, aquel régimen ¿no? entonces por ejemplo, aquí es cuando miembros de la comunidad atacan al cuartel de San Carlos ¿no? y toman, uh, toman ese fuerte y ahí es cuando la uh, guerra civil uh, empieza en ¿no? No, Nicaragua ¿no? finalmente uh, bueno, también algún alguna artista la retrata a muerte de muerte de su filo guerrillero que muere du, du, durante la revolución más también Usa la pintura como una manera para imaginar una realidad diferente, ¿no? ¿Cómo sería su vida cuando, cuando la guerra contra las contras, cuando la guerra de, de civil terminara, cuando ellos tuvieran centros de, de salud, cuando ellos tuvieran a escuelas, cuando ellos pudieran vivir de su trabajo, ¿no? Entonces, ¿cómo, cómo, cómo la pintura también, o arte, es una manera también para, para imaginar diferentes realidades a las, a las que vivimos, ¿no? Esta era la exposición, la exposición incluía también, uh, estaban las pinturas, pero también estaban las esculturas que, que Ernesto, o padre, hacía. ¿no? Unas esculturas que si uno ve independientemente quizás no son interesantes, ¿no? Más al estar todas juntas crean esta especie de utopía que, uh, que Ernesto, cardenal, poeta, padre, revolucionario, intentó crear en las islas de, de Solentiname. ¿no? Y ahí... Marcos Agudelo, que él es un arquitecto de Nicaragua, artista, sus pais de él eran parte de la comunidad, él hizo la exposición, una reconstrucción de la capilla de Solentiname, capilla que él mismo restauró hace unos cinco años, ¿no? y que trazo de nuevo la vida, trayendo de nuevo aquellas historias que habían permanecido dormentes. ¿no? Entonces, bueno… Más, más documentos, cartas con los con con padres, su boletín que los, que los publicaban, eh. fotografías de Sandra Eleta, eh, fotógrafa panameña que visitó a la comunidad en 74, Entonces, bueno, una serie de material que daba contexto del de movimiento de la isla, esta iglesia siendo reconstruida por, por Marcos Agudelo, ¿no? Face, hace unos pocos años, y más recientemente la exposición en uh, Nojumex mismo, ¿no? Entonces, un maestro rápido, solo porque quedó diferente y bonitinha con aquella estructura de, de madera. La ¿no? idea de pensar también cómo podría ser un museo en esas islas mismas que contara historia, no lugar, en, y crear un museo que no existe, no lugar, que pudiera contar toda aquella historia de aquella utopía donde, donde arte, religión, política de algún, de, en algún momento estuvieron unidas pensando cómo, cómo trucar o cómo cambiar un mundo ¿no? y crear nuevas relaciones, nuevas relaciones de poder. ¿no? Bueno, eso fue la primera lectura. Vamos a la segunda lectura. Bueno, fue pedido también dentro de, esta, dentro de esta palestra, ¿no? que en el momento que vivimos, o retorno de a censura, a obras o explosiones justificadas y rescatar una trayectoria y pensar a obra de, de León en relación también a, a censuras recientes. ¿no? Eu, no no voy a parar mucho en estas historias, ustedes es conocen a historias recientes, quizás Victoria conoce menos, ¿no? Los recientes embates que hemos tenido aquí en no, el no mundo de las artes en Brasil, la exposición que museum censurada en Porto Alegre, ¿no? Aquellos protestando en contra de la exposición censurada, aquellos a favor de, de que la exposición fechara, ¿no? Aquellos atacando a. Uh, a sucursales del banco mismo razón por, uh, por parte por la, que, por la que la exposición fue fechada a obra acusada de promover a su filial un encuentro aquí está ¿no? eh, una cosa es representar y otra cosa promover ¿no? Mas, uh, no a obra acusada de, de fomentar uh, a pedofilia ¿no? que uno veo ya están uh, toda esa, esa que es la promoción uh, cuando hubo aquella propuesta de, de que aquella exposición fuera al Museo de Arte del Río, ¿no? o alcaide, obispo evangélico, falando que él quería ver esa exposición más no fondo domar, mar, ¿no? y bueno, que eso causó reacciones, sobre todo en un carnaval, ¿no? donde el alcalde apareció colgado, prefeito, pecado es eh, no brincar, no carnaval, ¿no? Entonces, bueno, como, como todas estas cosas empiezan a tener un eco más allá de, ¿no? Aquí mismo, no mam, bueno, todos sabemos su caso también, del de bicho humano, ¿no? De, y también las uh, protestas y la defensa de la libertad que ocurrió uh, dentro del museo, a visita misma de la pensadora, que fue, uh, que fue, Judith Butler, que fue acusada también de y quemada, ¿no? similarmente a como Crivella fue, fue colgado. ¿no? Y más recientemente exposición en la que yo, yo fui parte del de equipo curatorial, o no, no museo, MASPI, aquí perto, Historias de la Sexualidad, donde um, la sociedad civil uh, paulista defendió el museo como espacio de libertad de expresión, más también, uh, ahí está Alex, ¿no? nuestro galerista, activista político donde también la sociedad protestó por, uh, por aquel uh, límite aquel de edad que, uh, que por recomendación de abogados uh, pusimos exposición, que felizmente después fue, fue revocado y, uh, y gente entre 12 y 18 años podían entrar a exposición y uh, acompañados de adultos, ¿no? Eh, voy a detener solo en una sala de exposición, una sala que tenía que ver con religiosidad, ¿no? Con aquel, uh, aquel intento de religión de, de controlar nuestros cuerpos, ¿no? Y donde la idea, y que, que existía en toda la exposición, era crear diferentes diálogos: uno con las obras de la colección, más dos uh, con otras temporalidades y con otras formas culturales de entender la sexualidad, ¿no? para entender un campo abierto de la diversidad sexual y del entendimiento de la sexualidad. ¿no? Entonces, bueno, las almas quemadas en el infierno, Un muro dedicado a San Sebastián a partir de una obra de, de colección, en diálogo con una obra de, de Robert Maplethorpe, en diálogo con una obra de Carlos Martel, artista cubano, en diálogo con la obra de Leon Nilsson, también sobre, sobre San Sebastián. Ahí, en esa misma habitación, aparecían las obras de Leon, de Leon Ferrari en torno a religión, sexualidad, de historia, parte de la colección de Domaspi ¿no? Donde bueno, también aparece en diferentes formas, de, en otras culturas, de entender la sexualidad de, en contraposición con el entendimiento católico, católico romano. ¿no? Y bueno, en diálogo también con obras de otros artistas de, de Latinoamérica, de Brasil mismo, ¿no? uh, Sergio Ceballos, de Perú durante los años 80, vestido de Santa Rosa de Lima, la santa patrona de Lima, más aquí él trasvestido como como Santa Rosa, sobre todo haciendo una denuncia contra la violencia en contra de las transvestis Perú, no Perú, Durante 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 la guerra con, con Sendero, Sendero Luminoso, obra de Virginia Madero sobre un transvesti evangélico que vuelve padre evangélico. Y bon, bueno, también obra pintura cusqueña representando infierno, purgatorio y cielo, en diálogo con otras formas de entender la religión y la sexualidad, ¿no? En este caso, Ailson Heráclito, con un trabajo. Eh, uh, y aquí, por ejemplo, mexicano uh, Naum Senil, también con aquella culpa cristiana en cuanto a, al cuerpo y a la, la sexualidad, ¿no? Pues, bueno, diferentes lecturas también que se creaban en otras salas uh, relaciones por ejemplo entre la obra de, de Adriana barallao y la pintura japonesa erótica no uh, a obra de Marcia Shish no estos uh, dildos con uh, objetos religiosos curiosamente bueno, nadie vio nadie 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 protestó nadie uh, las obras de Giuseppe Campuzano uh, donde él también bueno hace toda una genealogía de, de transvestia, en relación con también las vírgenes. Pedro Lemebel en Chile también uh, haciendo una crítica religiosa a cómo la religión se enfrentó con el AIDS. Mujeres creando de Bolivia, ¿no? un trabajo, una pinta donde fala Nosotras parimos, nosotras decidimos. Un vídeo que tuvo que ser volteado, dar espalda a público para evitar también la censura, donde una de las mujeres uh, se, se posiciona frente a una puerta de una iglesia desnuda y abre sus pernas uh, frente, a la, frente a la iglesia. ¿no? Entonces, bueno, esta idea de, de pensar que, que hay una historia grande también de aquellos que han, está, que han resistido a religión, mismo en no Brasil, si usted piensa en Flavio de Carvalho, ya él en el 1931, ¿no? experiencia número 2 él enfrenta una, una procesión católica cristiana que viene hacia él, y él no se quita el sombrero, por lo que le… El, el chapón, ¿no? por lo que él ha atacado. ¿no? Esta es la experiencia número tres. No hay imagen en esta experiencia número dos, pero es para, para lembrar que, que hay al, aquellos que han, que han resistido. ¿no? Y pensar también bom, que hay una, una historia de obras polémicas. ¿no? Que, que por más que, pense, que queremos pensar que, que en Brasil estamos un poco, a, un poco atemporales, ¿no? esto también acontece en otros lugares del mundo. ¿no? El, el Cristo de Andrés Serrano sumergido en orina, ¿no? que, que causó una polémica allá en los, los 80 en Nueva York y que, que querían terminar con el financiamiento de las artes en los Estados Unidos. ¿no? Toda polémica que continúa hoy día, Esto es de, este artículo es de 2011, cuando la obra fue enseñada recientemente en la Francia y en donde la obra también fue, a, fue atacada. No México, 88, un artista hizo a Virgen de Guadalupe, que es la virgen indígena, con la cabeza de Marilyn Monroe mismo el museo fue fechado, el director fue retirado, ¿no? y bueno, también produjo toda una serie de, de protestas, se burlan de la Virgen, ¿no? otro artista, Fiso Juan Diego, aquel que, aquel que descubre a la Virgen en su manto con rosas, y aparece a Marlene desnuda. Entonces, bueno, toda aquella icono, iconografía de la colonización cristiana, ¿no? que, es, que es cuestionada, hace ¿eh? 20 años también, ¿no? Cris con esta obra donde él hace una Virgen negra, de igual manera que Virgen María era una Virgen morena. ¿no? Y él fala a Cris de, de cómo cuando él iba a los templos, él veía todas las representaciones de la Virgen y, y él encontraba que eran demasiado sexuales, ¿no? más que no tenía una Virgen que, que falara a gente como él, ¿no? a gente descendientes de, de africanos. ¿no? Entonces él hace. Él hace su propia versión de lo, que, de lo que él consideraría debería ser una virgen. ¿no? Mismo alcalde de, de Nueva York, Giuliani, protestó en contra de la de, de, de Virgen del Museo de Brooklyn. ¿no? Quería fechar también el financiamiento del Museo de Brooklyn. Protestar en contra de las bundas que aparecían dentro de la Virgen. ¿no? La Virgen tuvo que estar fechada. ¿no? Protestas fuera del museo. Artículos no periódicos. El, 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 el prefecto, como un censor, ¿no? Y algunos otros artistas, uh, Mauricio Catelán, y esta obra donde él una, una escultura de Papa Juan Pablo II aparece tumbada por un meteorito como algo algo sobrenatural que viene do, que viene del cielo y que y que tumba uh, aquella, aquella fe, aquella fe cristiana, ¿no? Bueno, en Brasil mismo, a uh, obra de, de Marcia Schisch, donde la usa Rosarios, tersos, ¿no? Y diseña penes uh, con la cruz, ¿no? Fue enseñada primeramente en Petrópolis, más después en una exp exposición en el Centro Cultural Banco, Banco de Brasil. Fue censurada, causó también uh, una, una polémica, quizá contra una de las artistas más valientes uh, de la historia reciente de Brasil. Fue hace algunos años también a... Uh, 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 a Rana, don Martin Kippenberg crucificada, causó no solo polémica y protesta de Papa Benedicto, más también ocasionó que la directora del museo tuviera que ser, uh, tuviera que ser retirada. ¿no? Y ahí, bueno, ahora pasamos a la, a la última lectura y pensar algunos artistas que, que están pensando a través de la religión o cuestionando uh, los trabajos. O a imposición de ciertas morales a través de, no solo de Iglesia Católica, sino también a través de otras. Un trabajo ótimo de, de Cristina Lucas, donde ella, con una cámara incógnita, entra a, confesión, a confesarse a Iglesia y graba conversación con un padre, donde donde él le pregunta, yo no sé. Uh, Dónde terminó la uh, relación de la iglesia con el arte contemporáneo, porque ya no, no existe aquella, aquella relación, aquella imposibilidad de hablar de, de, de aquella división que falaba de arte, arte y religión, y cómo y como la iglesia ya no engaña con, con la creación contemporánea. ¿no? Un trabajo aquí en Brasil, también en uh, 2006, que yo adoro, de Alexandre Bogler, ¿no? donde él inserta un tridente do diablo. En Nueva Iguazú, ¿no? Y cómo él le da seguimiento a través de los jornales a la reacción de la media, más también de los habitantes de ahí, ¿no? De, falando de, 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 aquella, de cómo apareció aquella, aquella cruz del diablo junto a, perto a, perto a la cruz de Cristo, ¿no? ¿No? Y cómo el trabajo existe de verdad en las reacciones que, que los medios hacen del de, de, de trabajo, ¿no? Como van a rezar uh, para que desaparezca aquella cruz, ¿no? como los pastores están. Uh... Y como finalmente uh, a chuva desaparece, aquel tridente que ya había tra sido transformado en una, una cruz, ¿no? Que había sido. Uh... Wilson Díaz, uh, artista, artista colombiano, él. Eh... Eh, para mí uno de los artistas más interesantes en la Colombia hoy en día, de Cali, Colombia. Él hace mucho tipo de obras, más yo quería mostrar esta, 96, Cementerio, donde él le pide a, a, a gente que se masturbe y, y él le guarda en papelillos, fase diseños uh, os, o, o el semen fase diseños naturales en los papelillos. ¿no? Uh, ahí está Wilson cuando, cuando hizo aquella obra. Uh, Hermano Wilson era, era defensora, defensora, abogada, defendiendo a aquellos que eran atacados por, uh, por, uh, por, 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 por los um, paramilitares. Y hermana de él uh, fue quemada, quemada viva. ¿no? Y en aquel momento um, de, de depresión y desesperación, él encontró consuelo en la, en la fe evangélica. ¿no? La fe evangélica fue a buscar a él y, uh, y convirtió a él a, a, a la religión evangélica, ¿no? uh, culpándolo de, de sus pecados anteriores, de haber practic, practic, practicado homosexualidad como causa de muerte de, de su hermano. ¿no? Entonces, uh, Wilson uh, en aquel momento... Uh, rechazó toda su obra anterior, ¿no? Eh, se arrepentía, él me escribió en una carta, me arrepiento de aquel artista que fui, de aquel hombre que fui, de aquellos trabajos, uh, aquellos trabajos pecadores que le, le fizo. ¿no? Y él se dedicó a, a seguir trabajando como artista, más uh, en las inserciones que él hacía y convites que él recibía para exposiciones, esto fue en una exposición en Bogotá, él, él cantaba canciones evangélicas e intentaba convertir a, al mundo de arte a través de dando, dando papelillos y demás a, a la fe, a la fe evangélica, ¿no? Esperando también que un mundo de arte se arrepintiera y, y encontrara en Dios la paz que él que le, que le encontró, ¿no? Entonces, bueno, diferentes uh, manifestaciones de aquel trabajo de, de Wilson, ¿no? Ya el Bartana, ustedes, ustedes conocen, o muchos de ustedes deben conocer este trabajo, ¿no? Que la fase en torno a, al templo aquí construido, en la reconstrucción del templo de el templo de Salomón, ¿no? Aquel templo destruido y que, que, que encuentra nueva vida aquí en Brasil, ¿no? Um, Jonathan de Andrade, que, uh, que hace este trabajo en la Jordania. Buscando un un jesús más real no un jesús que no fuera que no fuera blanco ni rubio ni de de óleos azules no sino que fuera más parecido a a la gente de de, de Israel y jordania de donde jesús jesús vino no a un un jesús que probablemente se parecía más a este tipo de hombre no y él fotografía diferentes hombres en la en la rúa y después convida a la gente a a que elijan a, a que escolian helos cuál podría ser a Jesús hoy, hoy en día, ¿no? Y que los tomen un, un dátil, ¿cómo se llama dátil? No. Tamara, ¿no? Un tamará, y voten por aquel que parece más Jesús, y más también presentando uh, a respuestas de la gente, ¿no? Uh, falando sobre todo bueno, por qué vos escoljas estas gentes que no, que no tienen nada que ver con, uh, con Jesús, ¿no? Un trabajo que se relaciona a otros trabajos, también de otros artistas que, que han estado buscando a Jesús, a Christian Jankowski, haciendo unos castings para encontrar a, encontrar a Jesús, ¿no? Aquel, aquí sí un Jesús más blanco, más occidental. ¿no? Un trabajo más temprano de Adam Chotzko, artista inglés, poniendo anuncios en un periódico, buscando gente que se, que se parezcan a Dios, y bueno, presentando las fotos de, de aquellos que, que dicen parecerse a Dios, ¿no? Tania Bruguera, artista cubana, que, um, que habiendo crecido en el socialismo cubano sin, sin presencia alguna de Dios, de alguna manera uh, y en algún momento ella, ella suspendió un performance que iba a hacer en Italia para comunicar a la gente que, que la no podía hacer ese performance porque él había estado caminando por la rúa y había escuchado una voz que le, fal, que le falaba tus tus, tus tus. Cuando la volteaba, él escuchaba aquella voz, y cuando la buscó en Google, que era tus tus, él la descubrió que era una frase que decía Juan Pablo II, ¿no? Entonces él la decidió que era Juan Pablo que, que estaba hablando con con ella, ¿no? Y, y comenzó una transformación en ella de, de intentar entender o, o poder da da religión en este proyecto que la hizo en 2014, ¿no? en el museo Guggenheim, ella. Uh, Pasó todo verano afuera del museo, recaudando firmas, donde convidaba a la gente a, a llenar estas, estos cartones postales, pidiendo al Vaticano, que si sin verdad el si Papa Francisco estaba interesado en, a, en cambiar a, a manera en que la iglesia se relacionaba con, a, con los pobres, como él falaba, que el Vaticano podía dar el pasaporte. De, del Vaticano a todos sus inmigrantes para que los pudieran tener pasaporte y poder pasar a las fronteras y buscar encontrar una vida, una vida mejor. ¿no? Entonces, bueno, él ha, él ha queriendo buscar una cita con un Papa, que al día de hoy no ha logrado, para entregarle todas estas postales de búsqueda de nacionalidad. ¿no? Jaime Dobidavich artista argentino, da, que lo, los últimos meses antes de morir, él, y cuando, cuando Papa Francisco fue, fue nombrado, él se vistió de Papa Francisco, salía a la rúa vestido de Papa Francisco, se volvió una especie de do papa do, do, del barrio, ¿no?, donde él moraba en Nueva York, ¿no?, haciendo mensajes, mensajes a la gente y personificando a aquel a a papa, ¿no?, las mujeres creando de quien ya hablamos ¿no?, y que en 2014 crearon un espacio para abortar dentro de la Bienal de Sao Paulo, de nuevo también un, un trabajo que produjo protestas. ¿no? Y más reciente, ahora en Ecuador, las hicieron el milagroso altar blasfemo, eh, un, un altar en el centro metropolitano de Quito, en o, no en la rúa, sino en el en tercer andar del do, do centro cultural. Junto a aquella iglesia de compañía que yo mostré, ¿no? y donde bueno, representan a, a Cristo, a Cristo con su pene atado a, a la iglesia, a, ¿no? a una especie de papa masturbándose, a diferentes vírgenes, a. a cruz cargando esta cruz de, de penes, ¿no? Aquí están las diferentes uh, diferentes virgenes, ¿no? A protectora de dos, dos abortos, a virgen dos ovarios, a deliciosa virgen de leche, protectora de las putas y de indias mancebas, a virgen pecadora, a virgen pachamama, ¿no? A virgen indígena, a virgen trans, ¿no? Santísima virgen ni hombre ni mujer, la virgen dolorosa del femicidio llora por las asesinadas, ¿no? entonces creando vírgenes que de alguna manera protegen a, a minorías, sobre todo a minorías a minorías sexuales, ¿no? bueno, se aparecen Papa y los los Cristos, el Cristo con su pene amarrado a, a San Pedro y vamos, la obra produjo muchas protestas, tuvo que ser uh, un texto intentando que explicar la gente, más aún así fue uh, fue censurada por la municipalidad, fue contestada por la Iglesia, uh, una serie de de respuestas también uh, contra la obra. Ellas aún así, en los chiles un poco después, crearon otro altar blasfémico, donde aparece Pinochet como parte de ese altar. ¿no? Opus de la dictadura, cantaron juntos Aleluya. Bueno, y aquí, en, aquí mismo en Brasil, un trabajo reciente de, de Bárbara Wagner y Benjamín Burka, que quizás ustedes vieron hace poco en el Instituto Moreiro Sales, ¿no? Santo Terremoto, donde intenta, intenta dar espacio a, a que… Que miembros del culto evangélico se representen a, a sí mismos. Y terminar con este trabajo de un joven artista de Río, Guerreiro do Divino Amor, y que él hace un video donde cuestiona a Río como, como una super ciudad de futuro, más también una ciudad super universal, ¿no? Y donde, bueno, aparece esta, esta dimensión paralela, donde Jesucristo gobierna la ciudad, ¿no? Donde existen manifestaciones reales como estas en ¿no? los zambódromos, ¿no? donde se, se pide gloria a Dios, donde los políticos mezclan la religión y, y política. Y con esto terminamos, gracias a todos y que Dios os bendiga. Perdemos o tempo do debate. Não sei se alguém gostaria de fazer uma pergunta. É, foi tão bom. Eu não sei como agradecer cada fala. As falas foram muito diferentes e a sensação que eu tive é que cada um realmente entendeu é, que seriam falas é, que vinham de lugares diferentes, né? desde o convívio com León. Até pensar eh, o Guerreiro do Divino Amor, que eu acho que foi super bem trazido aqui. A gente pode continuar lá fora, mas, de todo modo, obrigada para aqueles que conseguiram ficar até agora. Obrigada para os meus eh, queridos palestrantes, eh, por sua dedicação, Vitória, Regina e Pablo. Obrigada a todos. Obrigada.